Vai ser a entrada com essa música aí, né? Não tem daí. Grande abraço, muito bom dia, senhoras e senhores, estamos ao vivo a partir de agora, aqui direto da Nova Arena, é a reabertura da Arena PCF, com esse belíssimo gramado que você já está assistindo agora com essa imagem ao vivo. E nesse exato momento, vamos lá, o árbitro central da partida, Toninho Daronco Mamulengo, ao lado do nosso diretor esportivo Arlindo Júnior, e a entrada das equipes APCF e Causos e Lendas do Futebol Paraibano. Olha a imagem. Grande abraço, sejam bem-vindos, muito bom dia, um jogo histórico com essas feras. Os amigos do Causos e Lendas do Futebol, ao lado dos amigos sessentão da APCF, imagens ao vivo desse belíssimo gramado, Arena APCF. Só craque, bom dia, né, Wellington Alves. Hoje é um dia de festa, Wellington, bom dia. Bom dia a você, Liba, bom dia a todos que estão a nos acompanhar através das redes sociais e principalmente... pelo canal TV Arretada, festa maravilhosa, reabertura oficial aqui da Arena APCF, muitas emoções estão reservadas até o final desse confronto, APCF é PB, é diante de Causos e Lendas, e daqui a pouquinho, após a execução do hino nacional brasileiro, estaremos batendo as escalações. Lima! Tá certo, portanto, Wellington Alves. E nesse exato momento, vamos com essa imagem bonita, daqui a pouquinho imagem também do nosso drone, ao vivo para todo o Brasil e o mundo, vamos à execução do hino nacional brasileiro. Well. Filho do Ipiranga, as margens plácidas, seu povo herói do lado de Tumbar. No sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se pegou essa igualdade, seguimos conquistando o braço forte. Em terceiro, com liberdade. Sofrendo a própria morte, a pátria amada, a pátria do sol que salve. Brasil, um sonho imenso, raio vívido, de amor e de esperança que agradece. Se eu formoso, céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante, brilho, amor, que a natureza. Estrelas forte, pavio coloso, e o teu futuro espelha essa grandeza. Entre outras coisas, a pátria amada, os filhos deste sol esmagem. Vai ser o hino todo. Pátria amada, Brasil, deitado eternamente, imenso esplêndido, ao som do mar e a luz do céu profundo. Fulguras ao Brasil foram da América, iluminado ao sol do novo mundo. Porque a terra, mas na liberdade, os sonhos lindos campos têm mais cores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. Seja símbolo, o lá para o que sentas estrelado.
siga o verde louro desta flor. Mas no futuro igual e no passado, os seres da justiça grava forte. Verás que o vinho deu na voz já muda. Nem tem, nem tem de agora a própria morte. Vamos aplaudir! E nesse exato momento, o diretor de esportes aqui da APCEF, Arlindo Júnior, cumprimenta a todos. Bom dia, Arlindo. Bom dia, bom dia. Agradecer a todo mundo pela presença. Nosso presidente Roncalho não pôde estar presente por compromissos pessoais, mas estamos aqui representando com muito orgulho. Agradecer demais os amigos do Causos e Lendas, na pessoa de Serpa, grande companheiro e parceiro de muito tempo. Agradecer os nossos meninos do nosso time, a nossa seleção Master da APCEF. Esse é o jogo que a gente está celebrando, o jogo 5000. Há 46 anos atrás foi inaugurado o nosso campo com a presença do nosso Highlander, nosso artilheiro Popó e Adamar também, que não pôde estar presente. Mas a gente só tem que agradecer, agradecer a todos pelo companheirismo, aos nossos meninos pela alegria e pelo comprometimento de sempre estar junto. E aí nós temos os grandes artilheiros, né, Popó e Sérgio Meira, que é da história aqui do campo. Só agradecer e façamos um bom jogo e um bom espetáculo para todo mundo assistir. Tá aí a palavra do diretor de esportes. E nesse exato momento, Wellington, vamos com as escalações, o cumprimento do Causos e Lendas, cumprimentando o time da casa. Puxando a fila, Chico Matemático, cumprimenta, isso. Cumprimento da equipe visitante, cumprimentando todos os jogadores nesse exato momento com imagens ao vivo da TV Arretada. Para todo o Brasil e o mundo, sejam bem-vindos. Narração de Lima Solto, com reportagens e comentários do nosso querido Wellington Alves. Wellington, vamos com as escalações. O time da casa, o time da PCF, né, Wellington? Isso mesmo, começando aqui com o time master da PCF PB, que traz uma seleção excepcional. No gol tem a presença do Hugo, camisa de número 1, 2, Ricardo, 22, Biela, 17, Clodoaldo, 5, o eterno capitão Ari, camisa 5, 10 para Guilherme, 7 para Matias, 9 para o artilheiro Paulinho Criciúma, Sérgio Meira. Do outro lado, com a camisa 13, outro grande artilheiro, Robertinho, ex-fluminense, Porfírio, camisa de número 13. É a formação da APCEF PB, Lima. Valeu, nesse exato momento o cumprimento dessas feras, né, do Causos e Lendas. E vamos com a escalação do técnico Eudes Guedes, o time do Causos e Lendas do futebol, Wellington. Isso mesmo, e só tem fera nesse time, comandado por Eudes Guedes. Sidney no gol, camisa de número 1. Na lateral direita, mais rodado do que carro de Fórmula 1, o experiente Rui. 3 para Rogério, 4 para Ivo, meia dúzia para Gilson Leite, 5, também mais rodado do que carro de Fórmula 1, o bom de bola Ademir, 8, Marcílio Braz, foi craque no apito, agora craque no gramado com a 8, Marcílio tem a 8, com a camisa de número 10, também mais rodado do que carro de Fórmula 1, o experiente Washington Lobo, tem Chico Matemático com a 9, e ainda 11, Regis Guru Lima. Valeu, Wellington, transmissão ao vivo. Nesse exato momento, pedi aí a formação dos dois elencos para a foto oficial, por favor. Vamos para a foto oficial. Quem apita, Wellington? Arbitragem para esse compromisso é de categoria e nível também internacional. É o Toinho Momolengo Daruco Lima. Valeu, Toinho. E nesse exato momento, pousando aí para as fotos, a foto oficial, né? A foto dos dois times, por gentileza, nas lentes do nosso querido
Pedro, nosso grande amigo irmão Pedro, ele que é secretário de esportes da Prefeitura Municipal de Arara e é o fotógrafo oficial do Causos e Lendas do futebol paraibano, né? Imagens ao vivo, Juninho, quando tiver o drone dá um toque pra mim, pra gente, já entrou várias vezes, né? Então, ó, nós estamos com imagens do drone ao vivo e pra você que tá assistindo em casa, né? Se deliciando com essa belíssima transmissão. E esse gramado, né, Wellington? Que é brincadeira. Tá show de bola. Que gramado espetacular. Gramado 5 estrelas. Vou aproveitar e passear aqui nesse gramado para ouvir justamente os astros dessa partida. Vou começar aqui ouvindo quem tem história. Arlindo Júnior de um lado, Porfírio do outro. Artilheiro. Estilo Robertinho, ex-fluminense, na década de 80, Porfírio. Tudo bem? Bom dia. Bom dia a todos, principalmente ao... Como é o nome? Lima Souto, tá certo? Wellington, tá certo? E a minha neta que está em casa assistindo esse jogo. Pela TV arretada. Pela TV arretada, da PCF. Agora, com o Porfírio em campo, tem placar em branco? Não, tem gol. O Porfírio em campo tem gol. Esse é fera. O que significa 5 mil jogos desse time da APC? Significa para mim muita coisa, porque eu sou um dos fundadores do nosso campo, da nossa APCF, inclusive. E para mim, desses 5 mil, eu tenho uns 3 mil gols nele. Arlindo, para foto. Daqui a pouco eu converso mais uma vez com o Arlindo. A foto oficial do pessoal Wellington, justamente da APCF. É uma foto com o time também. De Causos e Lendas. Imagem do drone. Para posterior, né? Vai ficar fazendo parte da história. Ailton Cavalcante, presidente da CEP, também por aqui. Bom dia, presidente. Bom dia, Werton. Bom dia, ouvinte e telespectador. Realmente é um momento ímpar, né? 5 mil jogos, não é? Toda associação que tem, né, esse privilégio de estar comemorando no dia de hoje esta marca. E eu quero, inclusive, já pedir licença a Sérgio para falar sobre isso, de que a CEP, né, faz parte dessa história, porque você, inclusive, participou aqui diversas vezes com Ivan Bezerra, depois com Hermes Taurino, Eudes Toscano, quando presidente da época, Sérgio Taurino. Então, realmente, a CEP faz parte dessa história. Então, está aí. Inclusive, estamos trouxemos um troféu, né, em nome da CEP para a equipe vencedora. Entendeu? Então, realmente, é muito bom isso aí que está acontecendo. E vamos deixar registrado na história, principalmente também da CEP. Ailton Cavalcante, presidente da Associação dos Cronistas Esportivos do Estado da Paraíba. Arlindo, agora sim, ouvi aqui o Arlindo, mais uma vez, ele que deu ali o pontapé inicial, mas o que representa para a instituição 5 mil jogos de tanta história aqui na APCF? É muito bacana a gente estar comemorando hoje com esse evento, com os amigos do Causos e Lendas. Esse campo já há muito tempo, né? Há 40 e tantos anos, 46 anos para ser mais exato. E aí nossos meninos aí que estão acompanhando a gente desde então. É muito bacana poder estar fazendo essa festa com vocês, agradecer a presença de vocês também. Vamos fazer um evento bem bacana aí para todo mundo. Obrigadão, pessoal. Aí o Arlindo Júnior, diretor de esportes aqui da APCF EPB. Do outro lado aqui, ó, o eterno capitão Ari. Ari, eterno capitão, faz parte dessa história. Bom dia, Ari. Bom dia, pessoal. Estamos aqui felizes com esse encontro de Causa de Lenda aí, o time da APCF. Realmente, eu sou capitão desde 81. E, inclusive, vou reivindicar o Facebook como capitão mais longevo pelo tempo que eu passei aqui como capitão. E o que significa essa confraternização? Causa de Lendas vindo até... Isso é um orgulho ter jogadores como o Chico Matemático, que quando a gente era criança, torcia por ele, acordava para assistir, escutar o jogo. Os velhos, não é? Belíssimo. Nunca fez um gol em Naná. Também Naná nunca jogou contra ele. Aí o eterno capitão Ari, Sérgio Meira. Eu já conversei com o Porfírio, estilo Robertinho. Aqui agora Sérgio Meira, que é estilo Paulinho Criciúma. Bom dia, Sérgio, artilheiro. Bom dia a todos, prazer muito grande estar recebendo aqui o pessoal do Causos e Lendas e principalmente os colegas da Caixa, que hoje estão em peso aqui participando. Isso aqui é bacana e a APCF está aqui
prestigiando os seus atletas. Agradecer ao diretor de esportes, Arlindo Júnior, ao presidente Roncalho, que não pôde estar presente, mas que deu todo o apoio aqui para que a gente pudesse fazer essa brincadeira aqui hoje. E Marcos Coelho, nosso treinador, que está chegando, teve um imprevisto, mas logo mais ele vai estar aqui presente. Mandar o meu abraço especial para Adamar, que era o outro que fundou esse campo, mas não está presente hoje, porque faleceu uma pessoa da família dele, mas ele, mesmo assim, ele logo mais vai passar aqui ainda para se confraternizar. Então, um bom jogo a todos e que a gente possa aqui nos divertir. E isso aqui é um marco histórico para a história da Caixa Econômica, para a história da APCEF. Gramado 5 estrelas. Em nível de Brasil, poucos têm esse gramado. Poucos campos e estádios de futebol. Exatamente. Começou exatamente com o nosso amigo Adão, que morava aqui, que cuidava desse campo com todo carinho. Hoje quem cuida dele também com todo carinho é o Auri e o Inha, que está sempre aqui participando e nos ajudando aqui nesse apoio. E a gente só tem a agradecer essas pessoas que cuidam tão bem do nosso gramado. Realmente é um dos melhores gramados de todas as associações. E a gente tem sempre trabalhado para manter nesse nível. Sérgio Beira, artilheiro. Chico Matemático, aqui representando Causos e Lendas. Bom dia, Chico, eterno capitão. Eu fico feliz quando revejo, porque você faz parte da história do futebol da Paraíba. E eu tive o privilégio, nos bons tempos, ao lado de Lima Souto, Marcelo José, o saudoso Sérgio Taurino, Ivan Bezerra, treinador, de fazer parte do time da ACEP ao seu lado. E cada lançamento seu era meio gol. Quando não, batia a falta e colocava lá dentro, estilo Zico. Um abraço. Bom dia, Chico. Bom dia, Roberto. Bom dia a todos os participantes dessa maravilhosa festa. Na realidade, é uma festa muito bonita, onde a Caixa Econômica, a APCEF, vem nessa manhã, vem fazer uma grande homenagem a todos os ex-atletas que compõem nossa equipe de Causas e Lendas. Espero fazer uma partida excelente, juntamente com todo o pessoal da CEP, da APCEF, né, e que seja uma manhã maravilhosa para todos nós. Que gramado, Chico, rola fácil a bola. Excelente, gramado muito bom, né? Se naquela época tivesse um gramado desse, nosso gol duplicava. Chico Matemático, mais rodado do que carro de Fórmula 1. Bora, que prazer. Prazer todo meu. Um abraço. Chicão, fazia gol como ninguém. Vai ser um duelo bom, viu? Tem Porfírio, tem Sérgio Meira, Chico Matemático, Causos e Lendas e Gil está por aqui. Jogou muito. Voltando, alô, alô, Lima Solto! E nesse exato momento, estamos com imagens do drone ao vivaço. Bom dia, um abraço aí, e com essa imagem aí do drone, deixa eu abraçar os meus amigos que estão em casa. Meu amigo, irmão Amauri Caíno, ele acaba de mandar uma mensagem, está com a virose também, né, Amauri? Então um abraço muito forte para você, tá bom? Que Deus te abençoe, grande goleiro, né, Amauri Caíno, cheiro no coração, ele que está abraçando a todos aqui da APCEF em nome do Sérgio Meira. Vamos que vamos, vai começar. Quase tudo pronto, viu, Wellington? Quase tudo pronto. Quase tudo pronto para a bola rolar aqui na sua arena APCEF com essa imagem ao vivo, drone, quatro câmeras. Prepara replay aí quando autoriza o árbitro. A bola está rolando. Trabalhando com o time do Causos e Lendas. Vai para o ataque. Pela primeira vez. Trabalha Chico Matemático. Ele fez a abertura na ponta direita. E essa foi feita a inversão. Lá da direita para a esquerda. Olha a chegada mais uma vez. 0-0 os primeiros movimentos. A batida de muito longe. Chico Matemático, viu, Wellington? Olha que chegou, ele já chegou. Chegou batendo e aí a bola foi para fora. Tiro de meta já cobrado, Lima. Trabalhando mais uma vez agora a equipe da APCEF. 0-0, comecinho de jogo. Reabertura da Arena APCEF aqui. Vem trabalhando. Esse é o Ari, capitão. Eterno capitão. E vem descendo com o Guilherme. Na perna da direita, boa bola para Porfírio. Chega a marcação do Gilson e tira para a equipe do Causos e Lendas. O Austin Lobo, devolução foi feita. Trabalhando a bola, mais uma vez aqui na lateral esquerda. Esse é o Gilmar. Ademir. A inversão da bola lá do outro lado, trabalhando na ponta o Rui.
Aí é o zagueirão. Vai chegando, encostando. Vai tentar a inversão. Aí é o Rogério. Gilson, o Austin Lobo. Vai tentar essa tabelinha com o Chico Matemático. Gilson. Tabelinha, Chico Matemático. Tem história no futebol brasileiro. Chico Matemático. Maior artilheiro do Almeidão. Da história do Botafogo. Da história também. Do Botafogo, né? Imagens ao vivo para você que está assistindo em casa. Vai espalhando o nosso link. TV Arretada, Brasil e o Mundo. Olha aí, Sérgio Meira. Recebe, solta para o capitão Ari. Olha que bola, hein? Aqui na lateral direita, Ricardo vem descendo. Porfírio. Devolveu. Boa bola na referência. Chega a zaga, tira Ari. Pancada de longe, Wellington. É de longe, tentou de muito longe. E aí a bola foi para fora. Foi justamente o Ari. Houve ali um desvio. A arbitragem pegou e é escanteio para a PCF fazer a cobrança. Camisa 7. Pois é. Matias. Beleza. Matias, tira de cabeça Gilson. A bola cai nos pés ali do camisa de número 8, do Causos e Lendas, o Marcílio Braz. Linha de fundo, é outro escanteio, Wellington. Houve desvio, sim. E aí, é novo escanteio da esquerda para a direita. Matias novamente na cobrança, Lima. Vai espalhando. Tem muita gente já assistindo aqui. A Anne Souza. Mário Dornelas. Também está assistindo. Josinaldo Machado. Espalha esse link aí, gente. Vai espalhando. A turma do YouTube. A Mauri Caim também. Está assistindo esse grande jogo. 46 anos de muita história desse estádio. É o jogo de número 5 mil. O Austin Lobo conduzindo. Que bola para Marcílio Braz. É o Causos e Lendas que está chegando. Foi para a linha de fundo. Se cruzar é perigo. Levantou para a boca do gol. Chico Matemático passa por ele. Passa também pelo Washington Lobo, viu, Wellington? Tabela. O Washington Lobo, experiência para Marcílio ali no lado direito. O cruzamento foi feito. Ele veio com muita força. Passou o Chico, passou o Lobo. E é lateral já cobrado a PCF. Lateral. Capitão Rui. Aliás, é o Ari. Capitão Ari. E o Sandro apoia o técnico e a equipe aqui conosco. 5 estrelas, viu, Lima? O Sandro e a sua equipe. Agradecer também aos amigos aqui que cuidam desse campo, né? O nosso amigo Inha e Auri. Alô, Inha. Alô, Auri. Parabéns, hein? Tá um tapete. Olha o Porfírio. Quem sabe agora chega o goleiro. Sai o primeiro. O goleiro do Causos e Lendas. Sidney. Vai sair pro jogo. O Austin Lobo. Perna direita. Vai conduzindo. A abertura lá na ponta direita para Rui. Olha a inversão, hein? Essa bola não sai, não. Nos pés do Gilson. Tempo de jogo. 4 minutos e 50 segundos. Estamos no primeiro tempo. Por enquanto, 0 a 0. Causos e Lendas e APCEF Paraíba. Sessentão. Abraçar aqui também o Gilson Lima, né? O Gilson que é o assessor de imprensa do Causos e Lendas. Sérgio Meira. A recuperação do camisa 4, Ivo. Esse é o Rui. Vai avançando na ponta direita. Solta no meio. Ademir. Volante. Pede calma. Gilson já fez a abertura para Chico Matemático. Esse tem história, né? Na sua lente, nas lentes da TV Arretada, na sua TV, em casa, assistindo esse grande jogo. Que bola do Washington Lobo. Cruzamento para dentro da área. Tira. O Biela, viu, Elton? Não quer conversa, o Biela. Afastou o perigo, o Biela. Também na nossa sintonia, Luciano Santos, lá em Campina Grande, plantão número 1, ao lado do Aurélio Nunes, ele que é da Caturité. Alô, alô, Luciano Santos. E você compartilha, lá vem chegando. A PCF foi dominado por ali com um jogador que é o Ademir, o Austin Lobo. A abertura de bola aqui na ponta esquerda para Gilson. Devolveu para Washington Lobo.
Marcílio tá pedindo. Ele preferiu tocar pra Rui. Vai chegando o Causos e Lendas de novo. É lá pela ponta no cruzamento. Foi direto essa bola, Biela. Cabeceou, linha de fundo. Escanteio, Wellington. É, o caminho ali do Causos e Lendas é a boa jogada trabalhada com o Rui, que entende. Foi durante muito tempo, na década de 80, titular do Botafogo. Chute e a bola desviada, lateral já cobrado. Marcílio Braz. Vem trabalhando. Mais uma vez o Causos e Lendas no ataque. Imagens ao vivo para todo o Brasil e o mundo. TV arretada. Imagem também do drone do nosso querido Giacomi. Se quiser contratar o Giacomi, é só entrar em contato com a gente aí que você leva o seu drone para o seu evento esportivo, qualquer evento, com o nosso querido Giacomi, o homem do drone. Marcílio. Abertura lá na ponta direita. Camisa de número 4 é o Ivo. Trabalha com o Rui. Devolveu para Ivo. Rogério tá pedindo. E a bola é para ele. Rogério. Zagueirão. Toca na frente para Ademir. Vem o time do Causos e Lendas de novo. Trabalhando com o Washington Lobo. Marcílio Braz recebe. A marcação é muito forte. Marcílio limpou na perna da canhota para Washington Lobo. Chega primeiro Biela. Rapaz, o Biela vai tomando conta dessa defesa, viu, Wellington? Faz uma proteção muito boa. É um xerifão na zaga da APCF. O Biela, bom jogador, Lima. E na sua tela para você vai descer na equipe da APCF. Guilherme, levanta a cabeça, fez a finta. Joga errado. Agradece Rui. Olha o contra-ataque do time do Causos e Lendas, o Washington Lobo. Biela de novo. E aí sai jogando muito bem com o Ricardo. Lá na ponta ele fez a abertura para Guilherme. A PCF é a vez da PCF ir para o ataque. Fez a finta. Vai dominando. A PCF 0. Causos e Lendas também 0. Porfírio perdeu. Melhor de Washington Lobo para Chico Matemático. Devolve para Marcílio Braz. Olha o Causos e Lendas. Quem sabe agora? Na pressão, chegando. Na abertura de bola na ponta direita. Rui. Devolveu. Chico Matemático, esse é fera. Na perna direita ali, joga a bola para o Ademir. Ademir para o Washington Lobo, Gilson vai passar. Prefere o Washington Lobo, fez a finta, tentou, né? E aí fez a abertura de bola para Rui. Se jogar na área, perigo. Olha o cruzamento para dentro da área. Quem é que chega, chega de cabeça, tira. Não foi o suficiente. Gilmar entregou para o Washington Lobo, limpou o Washington, parou. Falta do Porfírio em cima do... Aliás, o nosso querido... jogador Carlos Espíndola, rapaz, fez a falta em cima do Washington Lobo, Wellington. O 16, Espíndola fez a falta do Washington Lobo e aí é na entrada da grande área, leva perigo, o próprio Lobo pediu opção para cobrar, Lima. Washington Lobo daí, hein? Imagens ao vivo, transmissão da TV arretada. DJC Mídia, presente nos grandes eventos esportivos. Leve a DJC Mídia para o seu evento. Tem quatro homens na barragem humana. Autorizado. Washington Lobo, defesaça do goleiro da PCF, Hugo. O Wellington. Washington Lobo escolheu ali o canto esquerdo, a meia altura. O Hugo foi com o pé, evitou aquele que poderia ser o primeiro gol da equipe Causos e Lendas, ficando com arremesso lateral, Lima. Pressão. Pressão do Causos e Lendas depois de uma belíssima cobrança de falta. Você já viu aí na imagem. Washington Lobo recuperou. Rogério. Esse é o Ivo. Mais uma vez para Washington Lobo. De perto da direita, fez o lançamento errado. Recupera aí a pelota, a equipe da PCF. Vem conduzindo o capitão Ari. Eterno capitão Ari. O lançamento é para Sérgio Meira, no peito, na grama. Sérgio Meira, procura ali. O seu lateral, Ricardo. Boa bola, não chegou a tempo. Fica fácil para o Ivo. Ademir. Que bola do Ademir, hein? É muita qualidade, né, Wellington? Ademir é ex-campinense, aí meu campo de luxo do time rubro-negro de Campina Grande. Joga muito o Ademir. A bola passa por ele. Marcílio, tabelou. O Washington Lobo deixou para Rui. Olha o cruzamento para dentro da área.
Nossa, o Hugo deu um topo nela, viu? Tocou. Ali veio, não veio um cruzamento, veio um chute do Rui. Levou realmente perigo. Não, na verdade, a arbitragem deu apenas arremesso lateral aqui para a PCF fazer a cobrança. Segue 0-0, Lima. Pessoal registrando aqui a presença do enfermeira e também o Corpo de Bombeiros, viu, Wellington? Poliana tá por aqui. Bacana. O pessoal do Corpo de Bombeiros é o Galdino e... Não é isso? O Galdino tá aqui de plantão. Aí. Agradecer esse pessoal pelo apoio, né, Lima? Verdade. Olha que bola do Rogério. Chico Matemático. Joga no meio, jogou pra ele, Washington Lobo, vai passar o Rui, Washington Lobo, isolou, viu, Wellington? É, mas na verdade ele tentou o chute ao gol, só que sem direção, foi para fora na investida do Washington Lobo, segue 0-0, e a PCF Saúde também é a sua opção, melhor plano de saúde para os associados, a PCF Saúde, Lima. E aí no rodapé do seu televisor vai passando... os nossos parceiros, né, os patrocinadores dessa festa linda do esporte, comandando aqui 0-0. Tempo de jogo, Elton, aqui 12 minutos. 0-0. Carlos Espíndola para Sérgio Meira. Sérgio Meira devolveu para Carlos Espíndola. Vai para a linha de fundo, cruzamento. Gilson chegou. Escanteio para PCF Wellington. Chegou chegando. É um jogo bastante equilibrado, só que Causos e Lendas tem a posse de bola e busca o gol de todo jeito. Quando parte do contra-ataque, a seleção marcha da PCF também parte com muita objetividade. Mas é um jogo equilibrado que vai ser decidido em detalhe. Escanteio, Lima. É o camisa 7, Matias, na cobrança do Matias. Bola rasteira, ninguém aproveita. Sobrou para o camisa 5, Ari. Capitão, escorregou. Esse é o Ricardo. 0-0, imagens ao vivo. Transmissão para todo o Brasil e o mundo. A bola com o Sérgio Meira de calcanhar. Não deu, melhor para o Ivo. É o Washington Lobo. Festa da reabertura. É o jogo de número 5 mil dessa arena. Eu que já deixei meus golzinhos aqui também, viu, Wellington? Já deixei. Os gols tipos de ACEP aqui e também na sua pelada tradicional com os radialistas e jornalistas. Né? Isso, com o meu amigo Veronilson. Alô, Veron. É toda terça, viu? Toda terça aqui. Chico Matemático. Olha o chute do Chico nas mãos do goleiro Hugo. E aí vai sair jogando, hein? Esse é o Guilherme. Vai avançando. A PCF. Passa o pé por cima da bola, faz a finta. Porfírio tá pedindo. Abertura de bola na ponta, Ricardo. Sérgio Meira tá pedindo. Recebe Sérgio Meira, fez a finta. Cruzou. Passou com perigo essa bola, viu, Alex? E Sérgio conhece, viu? Na pequena área, ele é pensador. A investida agora, tentou uma jogada individual. E aí, logo em seguida, o chute. A bola foi para fora, tiro de meta já cobrado na boa jogada do Sérgio Meira. O artilheiro Paulinho Criciúma, da PCF. Washington Lobo. Pessoal do Causos e Lendas. A saída do Chico Matemático aplaudido. Foi uma homenagem. O Chico está justamente se despedindo dos gramados. Definitivo. E uma justa homenagem do Serpa, que responde por Causos e Lendas, trazendo Chico Matemático para o campo de jogo. Parabéns. Chico contribuiu muito para o engrandecimento do futebol na Paraíba, principalmente no Botafogo, Lima. Tem muita história bonita. História do Chico é muito bonita, cruzamento, tira de qualquer maneira o Matias. A PCF vem para o contra-ataque, por enquanto 0-0. Imagens ao vivo. Vai desarmado. Washington Lobo na ponta, Rui vai tentar devolver. Aí o Ademir foi esperto agora, viu? Acompanhou bem a jogada. Zero a zero. TJC Mídia, imagens da Arena PCF, recuperação de bola do camisa de número 11, Regis Guru, cracaço de bola Guru, entregou para Rui,
A batida de muito longe, linha de fundo, só tiro de meta, Wellington. Sempre uma boa jogada com o Rui, só que muitas vezes ele está preferindo o chute direto ao invés do cruzamento. Tem que trabalhar mais essa bola no lado direito, levantar a cabeça e fazer o cruzamento, não chutar. Quando, de vez em quando, tem feito o Rui, mas trata-se de uma opção, uma boa jogada do Causilendas com o Rui pelo lado direito, Lima. Verdade, o Amauri que está acompanhando em casa, ele disse aqui, grande Hugo, um dos melhores atacantes que a Caixa Econômica já teve. Hoje está atuando nessa difícil posição e fazendo bonito, que é o gol. Está dando conta do recado, Hugo. É o Hugo. Olha que bola, o Austin Lobo recebeu para a batida, para fora! Que bola, né? Que triangulação perfeita do Causos e Lendas e a finalização do Washington Lobo pra fora, viu, Wellington? Boa jogada, trabalhada, Marcílio Braz, o Rui, a bola chegou no Washington Lobo, frente a frente com o goleiro. Era só escolher o canto. E aí, na hora da finalização, com o pé direito, botou no canto esquerdo, a bola foi para fora. Tiro de meta, segue 0-0 aqui na Arena PCF com esse gramado excepcional. A PCF... Seleção de marcha 0-0 também é para Causos e Lendas. Lima. Trabalhando mais uma vez a equipe do Causos e Lendas, estamos ao vivo. Hoje, um domingão, dia 24 do mês de março 2024, é o ano, registrando tudo para ficar para sempre essa lembrança desse grande jogo sessentão, hein? Desafio do sessentão. Olha que bola. Recebeu para o Filho, devolveu o Guilherme e bateu. Linha de fundo. Sentiu ali o camisa 10, hein? O Porfírio deu uma ajeitada ali de frente, a opção foi do Guilherme, mas ele chutou prestado com o Rui, levou a pior. Guilherme está na horizontal, mas foi uma boa jogada ajeitada do artilheiro Porfírio. Mostrou que não é fominha, participa do jogo no coletivo. O jogo tá parado, aquele... A arbitragem pegou a falta. Foi falta, né, em cima do Guilherme. Porque o Rui chegou deixando o pé. Foi frontal ali o gol. E o eterno capitão Ari tá na paquera para cobrar, Lima. E vamos que vamos. Guilherme e Ari. Autorizado, jogada ensaiada. Sobrou! Opa! É outra falta. Na hora que o Carlos Espíndola ia preparar o chute... Passaram o rodo no Carlão. Ari, se viu o Espínola aqui no lado direito, o Espínola na hora que ajeitou que ia para o segundo lance finalizar e aí foi cargueado pelo zagueiro Rogério. É falta frontal. Perigosa, frontal o gol de Causos e Lendas, mais precisamente do Sidney, e o Ari vai cobrar, Lima. Preparado ali, camisa 5, jogada ensaiada para o time da PCF. Quem sabe o primeiro gol autorizado. A bola batida, tira a zaga do Causos e Lendas. Desafoga de qualquer maneira lá pela ponta direita. Vai tentar a ligação do contra-ataque agora com o Washington Lobo. Recebe o Washington Lobo. Está pedindo o Regis Guru. Antecipação do zagueirão Biela. Aí o Gilmar. Aí a galera corre feito um menino aqui, viu, Elton? Os caras não são fracos não nessa lua. Nesse sol que tá fazendo na capital paraibana. Registrar a presença aqui do presidente da ACEP Paraíba, que é o nosso querido amigo, irmão, Ailton Cavalcante. E teremos o troféu em nome da ACEP em comemoração aos 5 mil jogos aqui na Arena APCF. E esse troféu ofertado pela Associação dos Cronistas Esportivos do Estado da Paraíba, que tem como presidente o Ailton Cavalcante, que faz um trabalho extraordinário em prol da categoria, Lima. Vem cá, Ailton. Vamos bater papo aqui com o Ailton nessa transmissão ao vivo. Deixa ele na bancada aí como comentarista nosso, Lima, especial. E ele conhece futebol como poucos. Certo. Olha a chegada mais uma vez do Washington Lobo. Recuperação de bola do Ademir. Esse é o Regis Guru. Vai pra cima. Causos e Lendas. Limpou. Mais uma vez na canhotinha. Bateu errado, Wellington. Mas a jogada do Regis, hein? Mas ele conhece. No passado, Santos e Tereré, Alto Esporte, Regis Guru faz parte também da história do futebol da Paraíba. Joga muito ainda. Ailton Cavalcante. Boa. Bom dia. Tá gostando do jogo, Ailton? Realmente, um grande jogo, né? Duas grandes equipes. Apesar da idade, né? Eu fico com saudade aqui, mas realmente
é um jogo parelho, né? Inclusive, várias oportunidades de gol já surgiu de ambos os lados. E, inclusive, né, eu queria até dar uma dica aqui para o treinador do Caos de Lendas. Eu acho que o Rui, ele está sendo mal usado ali naquela posição. Ele deveria estar no meio aqui junto com o Osso Lobo e também com o Marcílio, porque ele bate bem na bola, está com muito gás. E eu acho que poderia ser melhor aproveitado aqui no meio. Rapaz, a observação boa aí. Mas porque Rui é volante de origem, não é lateral direito. Tá ali quebrando o galho. Ailton conhece e sabe muito bem a história do Rui. Gostei da dica aqui do nosso querido Ailton. Ailton Cavalcante, presidente da CEP. Como é que tá a CEP, hein, Ailton? Tá bem, graças a Deus, né? Com as dificuldades de sempre, né? E a gente tenta levar, né? Tocando aí e procurando fazer o melhor para os nossos companheiros, né, da imprensa. Valeu. Nas lentes do nosso querido Pedro, secretário. Alô, Arara, um abraço. Secretário do Esporte, como é o nome do nosso prefeito lá? José Ailton, manda aqui um alô. Grande abraço, prefeito Nen, aqui em João Pessoa, representando essa nossa pequena e grande cidade, Arara. Valeu. Terra do professor União. É, terra do Una. O pai de União foi prefeito, foi prefeito da cidade. Foi prefeito aqui, né, da cidade de Arara. Essa transmissão que você está assistindo aí direto de Arara, se Deus quiser, vamos aí com as grandes novidades vindo por aí, viu? Aguardem, o Washington Lobo bateu, explodiu, voltou para o Ademir. Carlão serviu Porfírio, devolveu para Guilherme, foi desarmado, melhor para o time do Causos e Lendas. Vai conduzindo o Marcílio Braz, 0-0. A bola para Rui, cruzamento do Rui, não, direto de novo, né, Wellington? Para fora. E agora o Marcílio Braz, ele entende, viu? Marcílio sabe o que faz com a bola. Aliás, também tive a oportunidade de jogar com o Marcílio nos bons tempos da CEP comandada por Ivan Bezerra. Ele fez a jogada ali e serviu o Rui. Só que o Rui, como sempre, ao invés de cruzar, está preferindo chutar e ter errado essas jogadas. Lá vem o APCF, hein? Aí Sérgio Meira pediu na referência, a bola passou direto. Ficou fácil para o Gilson. Causos e Lendas do Futebol 0. APCF também 0. Tempo de jogo 23 minutos. A arbitragem está tranquila, né, Wellington? Ah, tranquila. E aí fez Toninho, fez parte, inclusive, da Federação Paraibana de Futebol, no quadro de arbitragem, o Toninho Daronco. Tem raízes também em Bahia, viu, Lima? E é, ué. Morou em Bahia, eu morei no Bom de Bola, Toninho Daronco, árbitro do jogo. Ele tá ali, ó. Vê se pega a imagem dele aí, Juninho. Jogou no time de Ailton Cavalcante. Vê se pega a imagem do nosso árbitro aí, pra gente fazer essa homenagem pra ele. Também merece, né, Wellington? Toninho. Era ponteiro. Ponteiro. Na tranquilidade. Abraçando a todos aqui da PCF, em nome do presidente Roncalho Peixoto, do vice-presidente Sérgio Meira, do diretor de esportes Arlindo Júnior. 0-0, galera. Torcedor vai chegando, vai assistindo esse grande jogo. Porfírio lutou bem, recuperou a pelota para o time da PCF. Esse é o Ricardo, lateral, joga no meio. Guari fez a abertura, errado, melhor para Gilson. Causos e Lendas vai para o ataque com Regis Guru. Tá pedindo o Marcílio Braz, Regis Guru. Quem sabe? Soltou errado, Washington Lobo pediu. Tocou errado. Recuperação de bola para o time da PCF. Ricardo trabalha com ela da perna direita. Vem conduzindo, vem carregando Biela para Guilherme. Por enquanto, 0-0, nada de gol ainda, viu? E o último confronto foi 4-3 para a PCF. Sérgio Meira fez a finta. Vai conduzindo a pelota na perna direita. Demorou, pediu ali o Porfírio. Melhor para Gilson. Bem marcado está o Porfírio hoje, viu, Wellington? Três confrontos, um empate e uma vitória para cada lado aí. Olha! Olha a batida de Washington Lobo, voltou para Regis Guru, tá lá dentro! Gol do Causos e Lendas! Uma jogada que começou aqui da esquerda, Wellington Alves, descreve, 1-0, a rede tá balançando, Wellington! E a jogada aqui, lado esquerdo, e muito boa por sinal do experiente, o Washington Lobo fez a jogada e aí bateu para o gol, Hugo deu o rebote, Regis Guru estava ali, fez só encostar para o fundo das redes. O primeiro gol de Causos e Lendas, Regis Guru com a 11 faz Causos e Lendas. 1-0 para a PCF, mas eu digo que valeu, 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 Lima! Ailton Cavalcante, comenta esse gol, hein?
realmente uma boa jogada que começou com o Ademir aqui no meio, né? Lançou na esquerda para o Austro Lobo, que fez uma grande jogada, bateu no gol, o goleiro bateu roupa e o Regis Guru estava ali, colocou para dentro, 1-0. Valeu! Lembrando que aos amigos de Arara, que vem aí o campeonato amador da cidade de Arara, serão 14 equipes, 50 jogos, começa dia 6 de abril. É isso mesmo, secretário? Isso mesmo, termina dia 30 de junho, viu? Todos sábados e domingo, quem sabe a TV Arretada possa estar presente conosco. Vamos nos alinhando, quem sabe dá tudo certo para essa potência de imagem, som e equipe. Você, Lima, Lima, que é um dos melhores narradores esportivos, eu o conheço há muitos e muitos anos e merece estar mais uma vez voltando à nossa cidade. Porque a primeira vez que você voltou foi para estar na minha casa, agora vai ser para trabalhar. Verdade, rapaz, que coisa boa. Trabalhando. Um abraço para todos da cidade de Arara assistindo esse grande jogo com a equipe da TV Arretada. Não, terminou o primeiro tempo, não. Parada. É uma parada técnica. Normalmente, não sei se esse jogo último foram 4 tempos de 25 minutos. Então, a cada 25 minutos tem uma parada para hidratar e logo em seguida voltar à normalidade. Boa, valeu. E é nessas imagens que você vai curtindo a transmissão da TV Arretada ao vivo, direto aqui da Arena PCF, o jogo de número 5.000. É, meu cronômetro aqui tá com 27. É, foi 25 e parou. Então, vai ser aquele... Pergunta, Toninho. Aí, Toninho. 4:25, confirmando. Tá caindo. Os pinguinhos de chuva, pai. É uma nuvenzinha que tá passando aqui. Nuvem passageira. Imagens para você que está acompanhando. Lima Souto, Wellington Alves, Ailton Cavalcante. Direto aqui da arena. É a reabertura, né? O jogo oficial que marca para a temporada de 2024 aqui da arena. Esse jogo aí, a reabertura aconteceu no mês de justamente essa vitória, 4-3, no mês de fevereiro, né? Uhum. Esse jogo aí, segundo o Sérgio me adiantou, é preparatórios, né? Para o brasileiro, que vai acontecer em maio. Boa! E vai ser no estado do Paraná, Curitiba. Já tem gente de olho lá, né? Nesse jogo aí. Com as feras. Camisa de número 14 entrou no jogo. Não, do APCF. Entrou o 14, entrou o 19, Luiz. O 17 também. Mas o 17 também não tem, não. É. E 19. Não, o 19 tem, é o Luiz. O 15 é Marconi. Já estou vendo aqui, na relação tem Marconi, tem Luiz. Demóstenes. Olha que pancada, não tá valendo. Demóstenes tá com que número, hein, Porfírio? Demóstenes 14, né? 14. Valeu, Demóstenes. Cadê minha caneta? Vê se tem uma caneta por aí. Olha, lançamento de cabeça! Washington Lobo! Com perigo. Me dá tua caneta aí, velho. 14. Demóstenes. É ele aí, ó. Demóstenes. Camisa 15 é o Marconi. Pra Guilherme. Caos e Lendas também continua o mesmo time. Mesmo time, o time do Caos e Lenda. Não mudou ainda. Técnico Eudes Guedes. Marconi. 0-0.
4 de 25, hein, galera? 4 de 25. Vai trabalhando mais uma vez lá pela ponta direita. O Rui. Recuperação de bola. É da equipe da PCF. Guilherme. Marconi tá pedindo. Tá sozinho o Marconi. Vai bater daí, Marconi. Preferiu parar. Porfírio tá pedindo. Agora sim, chegou no Porfírio. Devolveu para Guilherme. 0-0, a PCF chegando. Aliás, está 1-0, né? 1-0 para o Causos e Lendas. Quem é Marconi? Guilherme. A tentativa era do Porfírio. Chega com estilo, Ivo. Tenta armação agora com ele. Marcílio Braz. Primeira, segunda, terceira. Vai-se embora, Marcílio. Bateu, teve desvio. É escanteio. Escanteio para o time do Causos e Lendas, que vence o jogo por 1-0, Wellington. Pois é, escanteio. Teve desvio, sim. E o Regis agora já cobrou para o Gilson. Regis Guru para Gilson. Gilson domina. Regis Guru. Ademir. Tá batendo muito. Agora chega de longe, linha de fundo. 1-0, Causos e Lendas. Depois da parada técnica para hidratação, a turma está voltando aí com mudanças, né? Principalmente o time da PCF. Sérgio Meira saiu. Marconi está em campo. 14 demonstrações também. Uhum. Sérgio Meira foi para o banco de reservas. Luiz está em campo também com a 19. Boa. Esse é o Wellington Alves, o repórter, que bate de primeira. Trabalha o time da PCF, já ultrapassa a linha devido ao gramado, tocou para Guilherme, Guilherme já vem com ela, a abertura de bola muito boa, fez a inversão, lá do outro lado na ponta canhota, o time da PCF que chega, trabalhando com Marconi, fez a finta, dominou para Luiz, e aí a bola passa pelo Luiz, linha de fundo, só tiro de meta, que favorece a equipe do Causos e Lendas, que vence o jogo, 1-0, viu, DJ Juninho. Lá vem o Causos e Lendas. Marcílio. Marcílio Braz. Trabalha lá na ponta direita. Mais uma vez a equipe do Causos e Lendas vai trocando figurinhas, vai tocando bola. Bola boa. E aqui na esquerda, hein? Gilson para Marcílio. Regis Guru devolveu para Gilson. Marcílio está pedindo na referência. Já recebeu Marcílio. Foi para a linha de fundo. Fez a finta na perna direita que é a boa. Ele fez o lançamento para o Washington Lobo, foi desarmado. A PCF agora vem para o ataque. Esse é o Ari, capitão, eterno capitão. Para Luiz, tentou a tabela, não deu certo. Recuperação de bola para o time do Causos e Lendas. Imagens ao vivo da TV arretada para todo o Brasil e o mundo. Aqui a arbitragem está pegando alguma irregularidade ali. A troca do goleiro. Vem o goleiro Gil, sai o Hugo e entra Gil, goleiro experiente, ex-Auto Esporte, mais rodado do que carro de Fórmula 1. Pegou muita bola no passado o Gil, Lima. Rapaz, é o estilão ainda, né? Goleirão, alto. Aí o Cavalcante conhece. É, realmente, grande goleiro. E faz a diferença, né? Até pela estatura, né? Faz medo, mete medo, viu? É verdade, é verdade. Ailton Cavalcante, nosso presidente da ACEP, Associação dos Cronistas Esportivos da Paraíba, que tem muita história, né, Wellington? A ACEP, de muita tradição. Nosso campo Ivan Bezerra de Albuquerque. Aqui nesse estádio também, né? Olha a pancada de muito longe das mãos, escapuliu. Sidney, dois lances, viu, Elton? O Ari é um bom jogador, viu? Sabe, conhece a posição ali no meio campo. O camisa 5, o Ari pegou o rebote e bateu forte. O goleiro Sidney fez a defesa. Lá vem Causos e Lendas. Causos e Lendas. Lá na ponta, Rui recebe. Tá 1-0, hein? Aí o Ademir. Washington Lobo.
Vai conduzindo o Washington, deixaram o Washington sozinho. Cruzamento para ninguém, absolutamente para ninguém agora o Washington, viu, Wellington? Chegou batendo e aí a bola foi para fora e é apenas o arremesso lateral. Muita gente assistindo aqui, viu? O jogo tá bombando aqui. Vê se eu mando um abraço aqui, deixa eu ver. Nádia, Sidney Bento, grande estrutura, parabéns para todos. Rênio Douglas, tá show. Luciano Santos, bota para descer, Lima. Estou na audiência em Campina Grande também. Faço parte do Causos e Lendas. Número 1, Luciano Santos. É verdade. Caturité, plantão número 1, ao lado do Aurélio Nunes. Doca Cabral, ligado na transmissão. Parabéns a todos. Jogo bom de assistir. Valeu, Doca. Mário Dornelas, tá dizendo, Regis sabe de jogo. Cheiro de gol, Regis Guru. Autor do gol do Causos e Lendas. Abertura de bola para ninguém. Pede desculpas. E vamos que vamos, gente. Vamos que vamos. Isaac Ramos, TV boa de assistir, Lima, 4K, é verdade. Jovânio, muitas feras reunidas, história do futebol e amizade. Pena não poder ter ido hoje, parabéns pela transmissão, é o Jovânio. Josinaldo está dizendo aqui que está torcendo pelo Causos e Lendas, olha o Washington Lobo, boa jogada. Lá na ponta direita fez a abertura para o camisa 14. O Elton daqui a pouquinho checa para mim que teve mudanças no Causos e Lendas. 14 é Garrinchinha, Lima. Ah, Garrinchinha, boa. Ele tá pedindo ali, ó. Melhor para o Ademir que sai jogando com o Rui. Causos Moraes está por aqui, Moraes. Representa muito, viu, Lima? Futebol nossa, da Paraíba. Presidente do Spartax. Né, fraco não, olha que bola, hein? O Austin Lobo serviu muito bem. Foi desarmado, atrapalhou. Alencar Souza, bela transmissão, assistindo de Foz do Iguaçu, no Paraná. Estou desfalcando a PCF Paraíba. Jogo muito bom. Alencar Souza, valeu Alencar. Lá de Foz do Iguaçu. Deve estar um friozinho aí ou não? Aqui está quente, viu Alencar? Isaac Ramos. Isaac, massagista da APCF, tá operado. Saúde para você, viu, meu amigo Isaac. Agora ali, o Manso Wagner tentou de muito longe, uma bola que ia cair lá dentro, o Sidney botou para fora, é escanteio, APCF, Luiz na bola, Lima, lá direito. Ele tocou para Marconi. Esse é Rui. Capitão, cruzamento dentro da área. Tira o zagueirão da equipe do Causos e Lendas. Ademir. Melhor para o Washington Lobo. Caiu. Juizão disse que não houve nada. Segue o jogo. Washington Lobo. Recebe bem, sem marcação. Gilson está pedindo. Que bola, hein? Abertura aqui da... da canhotinha com o Gilson. Ele toca no meio para Marcílio Brás. Esse é o zagueirão do Causos e Lendas, o camisa de número 3, o xerifão Rogério. Para Marcílio, para Ademir. Vai conduzindo, vai trocando passes a equipe do Causos e Lendas. Que vai vencendo o jogo por 1-0. O gol foi do Regis Guru. No rebote do goleiro Hugo. No chute do Washington Lobo. Rogério. Aí é o Gilson. Bela troca de passes, vai conduzindo, né? O time da PCF está deixando a equipe do Caos jogar, viu aí? É justamente, voltou bem a equipe do Caos de Lênis, né? Comandou, perdeu inclusive a oportunidade de gol. Mas agora, nesse momento, a PCF deu uma controlada melhor no jogo e o jogo está aparelho, né? Bacana. Esse é o nosso grande Ailton Cavalcante, presidente da ACEP. Associação dos Cronistas Esportivos da Paraíba. Filiada Abras. Olha o Rogério para o Ivo. A dupla de zaga que é muito boa por sinal, viu, Elton? Bem compostazinho, o Rogério e o Ivo. Fazendo bom trabalho a dupla de zaga da equipe do Causos e Lendas.
que tem como presidente o nosso querido Serpa. Um abraço para ele, grande Serpa. Todo final de semana que faz uma homenagem a um craque do passado. Escreve uma coluna no jornal A União. Nosso querido Serpa de Lorenzo. José Vieira, parabéns. Valeu, José Vieira. Geraldo Joaquim, jogão. Jean Carlos, evento top, parabéns a todos. Vem trabalhando a PCF da batida de longe, defesaça do goleiro da equipe do Causos e Lendas, o Sidney. Que pancada do camisa 5 Ademir, Wellington. Chegou, aliás, chegou. O camisa 5 Ari. Ari bateu e aí o Sidney afastou o perigo, escanteio já cobrado, Lima. É ele de novo, capitão Ari, serviu muito bem. Na referência, Porfírio, defesaça do goleiro Sidney de novo. Quase que o Porfírio marcou dele, viu, Wellington? Na pequena área ele conhece, é o Porfírio, estilo Robertinho, ex-fluminense da década de 80. Chegou batendo, o Porfírio quase que a bola caía lá dentro. Segue Causos e Lenda 1-0, Master da representação da APCF, Lima. É... 1-0, Causos e Lendas. E o nosso querido Juninho botou o replay aí do chute do camisa 5 Ari, rapaz, e a defesa do Sidney. E vem trabalhando de novo a equipe do Causos e Lendas com o Washington Lobo. 1-0, Causos e Lendas na frente. O gol foi do Regis Guru. E o técnico Eudes Guedes vai oxigenando a equipe, vai trocando, viu, Wellington? É sim, colocando jogadores que estão descansados, que se encontram no banco de reservas, boas opções, mas o time que está jogando é um time de primeira. Vem trabalhando o Washington Lobo, Causos e Lendas, vem para o ataque. Essa é a novidade aí, daqui a pouco a gente informa o nome. Garrinchinha, né? Rogério, Ademir. Girando, a bola vai girando. Camisa 14 é do Garrinchinha. Gosto Lobo, Garrinchinha. Recebe, devolve para o Washington Lobo. Placar de 1-0, Causos e Lendas. Presidente Serpa. A galera tá gostando do jogo, viu? O jogo é bem, né, bem disputado. A gente vê um bom jogo. O Washington Lobo fez a finta na perna esquerda. A tentativa foi boa, o Guru. Mas a bola foi para fora. O Washington Lobo tenta acertar ali no meio de campo, né, Ailton? Realmente, melhorou, né, a equipe do Causos e Lendas com essa triangulação aqui no meio, agora com a entrada de Garrinchinha, né, deu mais uma qualidade no toque de bola. E realmente o Washington tentou, né, ver ali pegar o Regis Guru, mas foi muito forte a bola e saiu pela linha de fundo. Lá vem o Garrinchinha. Regis Guru, autor do gol, camisa de número 11 do Causos e Lendas. Joga no meio, Washington Lobo, capitão. Foi o Marcílio Braz que saiu para a entrada do Garrinchinha, Lima. Beleza, Gilson, nosso grande Gilson Lima, assessor de imprensa, o homem do marketing do Causos e Lendas. Agradecer mais uma vez a todos os parceiros. Está no cantinho direito da sua TV aí, ó. Vai passando os parceiros que ajudam, que colaboram, né, com esse projeto espetacular do nosso presidente Serpa. Tem novidade do time da PCF também. Camisa 13, Porfírio. Deixa o gramado, vai dar uma descansada. E aí vem Gilson. Placar de 1-0, Causos e Lendas. Entrou camisa 21, Abelha. É isso, Wellington? É ele mesmo. Abelha já está em campo. É, cuidado com o ferrão, viu, Abelha? É, vai fazer mel. A recuperação do Washington Lobo. Corre muito, tá um menino, né, o Washington Lobo correndo. As lendas do futebol paraibano, viu, Elton? Só feras, de um lado e do outro. O Causos e Lendas com feras, craques do passado, que fizeram história e continuam fazendo história do futebol paraibano. Bola boa, o Washington Lobo. O Rui não tá aguentando mais não, né? Ficou ali o Rui, pegando uma sombrinha. Joga no meio, olha a bola batida. Achei que foi falta ali, viu? Juizão não deu, viu, Elton?
É, tá valendo tudo aí, Limão. Olha o Manso com a bola. É. Manso. Milhou no Santos e Tereré, viu? Jogava muito. Bola tocada. É o Wagner. Luiz devolveu. Esse é o capitão Ari. Fez a abertura de bola para o camisa de número 17. É o Clodoaldo. Recuperação de bola de Washington Lobo. Vai conduzindo a batida em cima do zagueirão Biela. Aliás, o Biela está fazendo uma grande partida, viu? É, ele sai da área, tem personalidade, é um bom marcador. O melhor do sistema defensivo da PCF, o grande Biela. Agradecer mais uma vez aqui a presença do nosso drone, né? O Giacomo. O cara não é fraco, não. Passa o número aí do telefone aí do Giacomo pra gente fazer aquela propaganda. Leve o seu drone para o seu evento. Quem tá assistindo aí, depois vai assistir em casa, bem tranquilo, no telão, né? Tomando uma geladinha e assistir esse jogo. As imagens aéreas são do nosso amigo irmão Giacomo, que também joga muita bola, viu, Elton? Olha que pancada de longe, mais uma vez, do Ari, linha de fundo, porque o Sidney tocou nela, escanteio para o time do APCF, Wellington. E o Ari está sempre tentando de fora da área, mais uma vez, com o pé direito, tentava pegar no contrapé o Sidney, que o Sidney voltou ali, deu um toque na bola, escanteio já cobrado, lá vem a APCF. Olha o time da APCF chegando. Esse é Clodoaldo. Marconi, dentro da área de munhecaço, tira o goleiro do Causos e Lendas. Apita final do primeiro tempo, mais uma vez, Wellington Alves termina o, como, a condução do segundo. Vamos aqui com o Guru, vamos entrevistar o Guru. Regis, aqui, Regis. Guru. É, marcou. Esse tem história, viu, Wellington? Tem história, mais rodado do que carro de Fórmula 1, oportunismo ali, a jogada do Lobo, e você estava na hora certa, no lugar certo. Ali, tá na hora certa, né? Só foi empurrar pro gol. Como viu o primeiro tempo? Movimentado, gostou? Movimentado, bem gostoso mesmo o jogo. Tá bem movimentado mesmo. Bem gostoso mesmo o jogo. Duas boas equipes. Duas boas equipes. Tendo saudade dos bons times. Todos eles férias. É isso aí, né? Sempre a gente tá na atividade, né? Diz aí os times que reagem o jogo. Profissional, só o Santos, Nacional de Cabedelo e o CSE de Palmeiras dos Índios. Show de bola, valeu. Valeu, valeu. Guru, Regis Guru, tem história no futebol paraibano. Final de primeiro tempo. Causos e Lendas 1-0 para marcha da APCF. Volto com você, Lima Souto. E eu bater papo agora com o nosso querido Ailton Cavalcante. Primeiro tempo bem trabalhado, bem disputado. E 1-0 para o Causos e Lendas, Ailton. É, realmente, né? O primeiro tempo. Na verdade, o jogo foi dividido em quatro partes, né? É, 100 minutos, né? Quatro partes de 25. E esse primeiro tempo. É, realmente as duas equipes tiveram oportunidade, sim. O Causos e Lendas continua melhor na minha ótica, né, no meu modo de ver. Claro, está dando muito espaço aqui no meio para Ari, e ele bate bem na bola. Já teve aí umas três oportunidades que o goleiro realmente fez a diferença. Então, vamos ver o que é que os treinadores vão mudar aí, né? Eu acho que o APCF colocou aqui um menino aqui na direita que não está bem no jogo. Eu acho que deve substituir para ver se melhora. E também eu acho que tem ali no banco do Causos e Lendas, ainda tem Vavá, né, que joga muito bem aqui no meio e pode fazer aquela função ali pela direita, fechando mais e colocando, como eu falei no início, colocando o Rui para jogar aqui no meio, porque o Rui tem um toque refinado. Então ele, Ademir e o Austro Lobo realmente pode fazer, né, uma boa transição aqui no meio e quem sabe chegar na cara do gol e tentar ampliar esse placar. Valeu, Ailton Cavalcante. Figura. Juninho, vamos dar uma pausa aqui e daqui a pouco a gente retorna para o segundo tempo. Oi.
Vamos lá, pessoal. Vamos voltar para mais com essas imagens aí que você está assistindo aí. O bate-papo aí do Sérgio Meira com o Carlos Espíndola. Sérgio Meira, vice-presidente da PCEF. Vai começar, né, gente? Vamos para o segundo tempo. Causos e Lendas, por enquanto, vai vencendo 1-0. Com a imagem ao vivo aqui da arena, que está completando aqui o jogo de número 5 mil. Mais uma vez, para você que está chegando, vai deixando aí, ó, Causos e Lendas, presidente é Serpa, nosso querido Serpa de Lorenzo. Grande Serpa. Azedo Lima, Causos e Lendas, o Washington Luiz, eterno capitão do Botafogo, patuense, e Vavá, viu? Um dos melhores volantes da história do futebol da Paraíba. Arretado. Campeoníssimo Vavá pelo Campinense, na década de 70. Titular absoluto. Então Vavá está em campo com a 16. E o Washington Luiz também. 16. Vavá. E Washington Luiz. 7. 7. Washington Luiz. É. Ele chama de São Juninho. Acho que o Washington foi o jogador que mais vezes vestiu a camisa do Botafogo. Isso, e como capitão também. Pois é. Jogador que importante, faz parte da história do Botafogo. Quando autoriza o árbitro, o senhor Toninho Daronco Mamulengo. Autoriza. Vamos que vamos para o segundo tempo. São 4:25. 10 anos. Nunca sentou na reserva. É brincadeira, né? O nosso querido Washington Luiz. Vavá bateu de longe, linha de fundo. Washington Luiz, 10 anos como capitão do Botafogo da Paraíba. E nunca foi banco. Sempre titular. Jogava muito. Também da tua terra, né, Lima? Patos? Lá de Duck City. Imagens ao vivo, jogo de número 5 mil da PCEF Arena. Arena PCEF. Causos e Lendas 1, a PCEF 0. Recuperação de bola do Ademir. Lançamento lá para Regis Guru. Tem fôlego aí. Regis Guru não é fraco, não. Voltou para o segundo tempo. Bola boa do Washington Lobo. Ademir, ele fez a abertura. Esse é o Gilson. Tenta a tabelinha com o Washington Lobo. Ele serve o Washington Luiz, que toca de primeira para o Ademir. As lendas do futebol paraibano. Nosso presidente Serpa, aquele abraço. E vem a equipe, hein? Lá vem o Causos e Lendas. Vavá, linha de fundo. Chega de cabeça o Biela. O Wellington. Vavá fez uma boa jogada lá de esquerda. Na hora do cruzamento, Biela botou para fora. Escanteio. Causos e Lendas na bola. Tocou. Regis Guru. Biela tenta desarmar e consegue. Biela na referência. Entregou para Carlão. Carlão fez a abertura para o camisa de número 17, Clodoaldo, para Sérgio Meira. A briga é boa. Sérgio Meira. Esse é o Clodoaldo. Clodoaldo para Marconi. Marconi fez o lançamento para Sérgio Meira, forte demais. Será que dá, Sérgio? Essa deu. Marconi está pedindo também, está pedindo camisa 17, Clodoaldo, é para ele. Marconi também. Marcado por zona, de calcanhar. Boa bola na ponta, canhota para Marconi, serviu Sérgio Meira. Sérgio Meira de perna direita, fez o cruzamento, tira Gilson. É pressão da PCEF nesse momento. Boa jogada, linda jogada do Sérgio Meira, cruzamento, tira de cabeça a zaga do Causos e Lendas. A bola cai nos pés do Ademir. O jogo é bom, e o Delaney não é muito grande não, viu, Juninho? E o Marconi 15 é conhecido Marconi Pão Doce, viu, Lima? Boa, Marconi Pão Doce. Biela já recuperou para o time da PCEF. Vem cá, presidente.
Vamos conversar com o presidente Serpa. Tá chegando na nossa cabine aqui pra gente bater papo. Olha o lançamento pra dentro da área. Tira de boa. O goleirão agora, hein? O goleiro do Causos e Lendas, o Sidney, vem se destacando. Bom goleiro, viu? Escanteio aqui, lado esquerdo. Na bola, Lima. Vou conversar aqui com o Serpa, o nosso presidente do Causos e Lendas, que por enquanto tá ganhando. 1-0. Serpa tá aqui do meu lado, vai conversar com a gente daqui a pouquinho, porque tem escanteio pro time da PCF, cruzamento, tira de qualquer maneira, Gilson. A bola cai nos pés do camisa 15, Marconi. Devolveu para Clodoaldo. Clodoaldo tenta fazer a finta, não consegue. Gilson tá bem, marca bem. Agora a bola vai passando nos pés do Marconi. Serpa de Lorenzo, que prazer, hein? Festa bonita, né, Serpa? Bom dia, Lima. Bom dia, Welton. Bom dia, telespectadores. É uma satisfação enorme, mais uma vez, né? O Causos e Lendas participar aqui dos eventos da PCF. E com essa cobertura maravilhosa de vocês, a festa melhorou mais ainda, né? O jogo está transcorrendo normal, estamos ganhando até o momento, a gente espera ganhar essa partida. O Causos e Lendas está precisando de um resultado positivo para iniciar o ano, né? E estamos completando, Lima, 10 anos, tá certo? Estamos já começando a maturar, a estudar o nosso quarto encontro dos desportistas paraibanos, que todo ano ocorre na Orla Marítima, que é uma festa maravilhosa, onde a gente congrega ex-jogadores, técnicos, cronistas da capital ao sertão. Então, é um prazer enorme estar aqui, estamos juntos. Agradecemos a vocês, entendeu? Essa cobertura maravilhosa, entendeu? E vamos fazer outras, viu? Outras parcerias, porque o trabalho de vocês é magnífico. Valeu, garoto, presidente do Causos e Lendas do futebol paraibano, nosso querido Serpa. 1-0, gol foi do Regis Guru. Olha aí a transmissão, tá bonita, meu amigo. No clima aí, ó. Olha a pancada de longe, sem direção. Linha de fundo, Wellington Alves. 1-0, vai vencendo Causos e Lendas. Jogo equilibrado, ainda não está definido. E é claro, buscando a PCF o gol de empate, se defende, parte do contra-ataque. Causos e Lendas, trata-se de um bom jogo, Lima. Valeu, Wellington Alves, o repórter da Band News FM, bicampeão do Ibope. Olha o Causos e Lendas. A bola sempre jogando aqui pela canhota. Agora sim, a bola gira, chega lá do outro lado, Matias. Cruzamento direto no travessão, essa bola, Wellington. Tentou direto, Matias. A bola bateu no travessão. E apenas reposição para Causos e Lendas, que vence o jogo aqui na Arena PCF. 1-0, Regis Guru. Tá dando artilharia até o momento. Valeu. Lá vem Causos e Lendas. Esse é craque, hein? Washington Lobo. Capitão Ademir. Garrinchinha. Trabalhou com Washington Lobo, Luiz. Bado, camisa 13, viu, Wellington? O nosso querido Bado está em campo. Bado, homem das agências de viagens, amigo do Pessoa Júnior, joga muito, 13, Bado. Ah, vai ele. Nosso querido Bado. Conhecido por seu Bado. É. Conhecido por seu Bado. É. Guarde a resposta. Figura, né, o Bado? Trabalha mais uma vez o time do Causos e Lendas. Esse é craque, Washington Luiz. Na referência, o lançamento partiu. Chega Biela, desarmou. Serpa, aí ontem, seleção brasileira 1-0. Uma renovação que traz uma esperança para a nossa seleção, né? É verdade, a gente tem sempre essa esperança, a gente que é patriota, a gente que gosta desse país, que gosta desse futebol sofrido, né? A gente continua sempre com aquela esperança. E vamos em frente, o Brasil precisa dar essa volta por cima. Somos os melhores do mundo, somos os melhores do mundo. É verdade, futebol nós temos, e falta organização, é muito bem. Olha a seleção do APCF chegando, tentativa do Sérgio Meira era para o Carlão. Mas muito bem marcado ali pelo camisa 4, Ivo. Aí o Washington sai jogando. A bola vai chegar lá na ponta canhota. Ô, Lima. Garrinchinha, pois não, Wellington? Agora o Sérgio Meira demonstra que conhece, viu? Porque quando ele tá com a bola no pé, é pensador, sabe o que faz, é o bom lançador. Tá faltando alguém para jogar com o artilheiro Sérgio Meira. Estilo Paulinho Criciúma.
Cochilou, cachimbo cai. E aí vem o camisa 15, Marconi. Trabalha a pelota, foi desarmado. Melhor para Bado. Olha que bola do Bado. Olha que bola do Bado para Washington Lobo. Washington Lobo puxa para canhota. Sai jogando, Garrinchinha. Olha o Carlos Zilena chegando. Washington Lobo, linha de fundo da batida. Ninguém aproveita essa bola. Chegou o Carlos Zilena, hein, Wellington? Washington Lobo iniciou a jogada. Você viu o Garrinchinha do lado esquerdo. Garrinchinha devolveu para o Washington Lobo, que bateu cruzado. A bola veio para fora. E aqui arremesso lateral para a PCF. Abraçando mais uma vez o presidente Roncalho Peixoto, né? O vice-presidente Sérgio Meira. Agradecer também ao diretor de esportes, o Arlindo Júnior. Tá aqui, marcando presença. Valeu, Arlindo. E agradecer também o pessoal aqui, né? O Inha e Auri, que trataram muito bem aqui desse gramado. Colocaram aqui o posicionamento das nossas câmeras. Obrigado aí, viu, Auri? Você não é fraco, não. O que é que houve por aí, Wellington? Um choque ali de cabeça, casual, envolvendo o Regis Guru. Ele levou a pior, mas o árbitro parou o jogo. Mas está tudo bem com o Regis Guru. Bola ao chão. Devolveu aí para o Causos e Lendas, com Ademir. Aí é o Bado. Vai conduzindo. A marcação não chega, o Bado vai levando. Vavá. Ademir. Boa bola para o Guru. Mas a bola foi esticada demais. Linha de fundo, tiro de meta. Regis Guru está com fôlego. O que receita é essa desses meninos que num sol desse, hein, Serva? É muita vontade, muita dedicação, gostar do que faz, né? E o clima que existe dentro do Caos e Lendas. O Caos e Lendas hoje é uma família ali, né? E você faz parte, para nosso orgulho, entendeu? Então, a turma vem com a maior vontade do mundo, parece um sub-15. Que coisa linda, rapaz, ver essa turma jogando. Gosto do Lobo. Parou. A marcação ali do Marconi e também do Clodoaldo. Melhor, ele faz o giro, entregou. E o Vavá Lima. Vavá faz parte do hexacampeonato na década de 70 do Campinense. Era titular absoluto o Vavá. Ademir! Defesaça do goleiro Sidney! Aliás, o Gil, né? É o Gil. Que defesa do Gil, hein? E o Ademir tentou de fora da área, o Gil se esticou todo, a experiência valeu, um apute sensacional, botou a bola para fora, escanteio, Calços e Lendas. Gil, goleiraço, goleiraço, Gil foi buscar lá no ângulo, que defesa do goleirão Gil, o goleiro da PCF, pousando para as lentes do nosso querido Pedro, o fotógrafo oficial. Abraçar aqui o nosso querido Epitácio Borges, grande Epitácio. Olha que a foto que o Pedro pegou, rapaz, do goleirão. Espetacular o nosso querido Pedro, viu? Foi buscar essa imagem nas lentes também do Pedro e nas lentes da DJC Mídia. DJ Juninho, com certeza vai botar esse replay daqui a pouquinho. Olha a chegada de novo do Causos e Lendas. Gil, com as mãos, sai jogando para a PCF. Ivo para Bado, Bado para Ademir. Causos e Lendas 1, a PCF 0. Estamos no segundo tempo, 11 minutos. Lembrando que tem dois tempos de 25. Olha a chegada do Bado, cruzamento dentro da área. Biela afasta o perigo. Vai sobrar para Sérgio Meira. Sérgio Meira vai conduzindo, fez a finta. E agora? Serviu, marcou, me bateu forte, mas bateu sem direção do gol, Wellington Alves. Sérgio Meira deu uma bola bacana para o Marconi Pão Doce, que finalizou com o pé direito de forma errada. A bola foi para fora, é reposição para Causos e Lendas, que vence o jogo aqui na Arena PCF. Amistoso, festivo, 5 mil jogos aqui na Arena PCF. Tá dando Causos e Lendas até o momento. 1 a 0, gol dele, Lima. É gol do Regis Guru. Lembrando que o outro encontro aqui foi 4-3 para a PCF, né, Sérgio? Foi 4-3 para a PCF. Portanto, a Causos e Lendas vai devolvendo, né, aquela derrota. Biela, Sérgio Meira. Sérgio Meira, perna direita, soltou. Esse é o nosso Ari.
Voltou para Sérgio Meira de bico, linha de fundo, mas tentou, né, Wellington? Tentou de todo jeito, tem que chutar. O que não está acontecendo com esse time da PCF, ninguém está chutando de fora da área. Fez agora o Sérgio Meira, sem direção, a bola foi para fora, é tiro de meta para Calços e Lendas, que vence o jogo 1-0. Tocou errado. Quem agradece é o Ari. Carlão. Bateu o Carlão. Linha de fundo. Acho que o time tem que tocar mais a bola, viu? Ele tá chutando muito bolas. Acho que o segredo é tocar mais essa bola, viu, Elton? Encurtar mais o passe. É. O Ari se viu ao Carlos Espínola, que chutou. Houve o desvio. É escanteio para Clodoaldo cobrar. Já foi feita a cobrança. Por enquanto, placar de 1-0 para a equipe do Causos e Lendas, jogando com seu calção verde, camisa verde, detalhes em amarelo. A PCF jogando de meiões vermelhos, calções vermelhos e a camisa branca. Valeu, Serpinha, nosso presidente. Imagens ao vivo para todo o Brasil e o mundo, para você que está assistindo. Já agradecer aqui do fundo do meu coração pelas inúmeras, são muitas mensagens que chegam aqui no nosso chat. Vavá. Mostra o Lobo. Vai carregando, vai conduzindo. A abertura para Bado. Bado continua. Washington. Cansou. Vai recuperar. E recupera a bola. Carrinchinha. Esse é o time. Fica calado em nome de Jesus. Washington Lobo. Abertura aqui na ponta direita para Bado. Imagens ao vivo. Na sua TV, no seu smartphone, no seu computador. Imagens do YouTube. O meu amigo Alencar está dizendo dos 4-3 da PCF em cima do Caos e Lendas. Deixa eu ver essa jogada. Olha o Matias nas mãos do goleiro Sidney do Caos e Lendas. Aí com o meu amigo Epitácio. Chega mais uma vez a equipe do Caos e Lendas. O Washington Lobo, capitão. Pegou a abraçadeira ali, solta no meio. Toque errado, melhor para Biela. A abertura de bola é muito boa. A PCF tem Carlão pedindo. Carlão recebe. Fez a finta. Bateu Carlão nas mãos do goleiro Sidney do Causos e Lendas. Tá, olha o Wellington. Tá chegando. A PCF agora com o Carlos Espírito. De fora da área. Tentou o chute. Lado esquerdo rasteiro. Sidney fez a defesa. Lá vem Causos e Lendas. Aí o Alencar disse aqui: dos 4-3 para a PCF. Que você comentou, eu joguei na ala direita da PCF. Foi um jogão de bola. Valeu, Alencar! Mário Dornelas, Esporte do Vale, transmissão top. Galera lá de Santa Luzia, rapaz, que figuras. Giancarlo tá dizendo aqui, já já o Sérgio Meira faz o dele. Ele não passa em branco nunca. Valeu, Gian. Deve ser Gian, né? Gian. É ele mesmo. Grande gerente, supervisor de futebol aqui na Paraíba, que trabalhou esse ano no Campinense. Trabalhando mais uma vez o time da PCF com o Sérgio Meira. Lá na ponta direita foi desarmado. E o Causos e Lendas agora vem para o ataque. Bola boa do Vavá aqui na ponta direita para outro craque, Bado. Fez a finta, vai para cima. Parou. Na frente do marcador, servindo ali o Marcílio Braz, que passa pelo Ademir. E a bola vai girando. Como toca fácil o Causos e Lendas. Já está com o Washington Lobo. O Washington Lobo está pedindo. E bola do Garrinchinha. Chega de novo o Biela para tirar. Bado vai deixar? Não. A bola não sai. Chega do meio com o capitão Ademir. Bola boa. Garrinchinha servindo. Washington Lobo. Esse é o Washington Luiz. Washington Lobo agora. Na sua TV.
Causos e Lendas 1-0, hein? Vado. Tentativa do Bado com o Osto Lobo toca nela, mas ela se perde pela linha de lado. Arremesso manual que favorece a equipe da PCF. Audiência do Riachão da Serra, São José do Sabugi. Que coisa boa. Meu Sabugi, perto da minha Patos. Vai saindo Causos e Lendas, a bola vai girar lá para o outro lado. Camisa 14 é o Demóstenes. Carlão, serviu Marconi. Chega primeiro Washington Luiz, linha de lado, arremesso de mão. DJC Mídia, transmissão ao vivo, com imagens do drone também, para você que não assistiu, depois vai assistir, bem bacana, em abertura com imagens aéreas, espetacular, pegando toda a parte de cima dessa belíssima arena APCEF no seu jogo de número 5.000, desde 1978, Wellington. Muita história, o jogo cai o ritmo, não é para menos, por conta do avançar da hora, alta temperatura, mas aquilo que a gente falava desde o começo, essa partida seria definida em detalhes. Teve um aproveitamento, o time de Causos e Lendas marcou com o Regis Guru e segue administrando o marcador, em cima está a APCEF buscando o gol de empate, o jogo ainda indefinido, Lima. Esse é o Wellington Alves, o repórter internacional. Bola foi feita abertura aqui na ponta direita para Bado. Bado. Marcílio Braz, de primeira. Ademir, devolveu para Marcílio. Bem marcado pelo Abelha. Olha o Abelha! Travou tudo com o Ademir. E ganha o lateral o Abelha, viu? Presidente Sérgio Meira. Bota no chão, Sérgio. Ainda não marcou dele. Rapaz, foi na vontade. Recuperação de Abelha. Já serviu o Ari. Capitão da equipe da PCF. Vai bater o Ari. Explode no Washington Luiz. E o cruzamento de novo do Ari. Guilherme. Camisa de número 10 da PCF. A PCF querendo empatar esse jogo. O jogo ganha velocidade agora. Matias. E aí, Wellington? É, aí que definição do lance, tu vai, tu não vai, terminou ninguém indo, e a bola é para o sistema defensivo Causos e Lendas fazer a cobrança do tiro de meta. O Lindenberg Souza está dizendo aqui, Gil, grande goleiro, já atuou profissionalmente, viu? E hoje está defendendo a PCF, grande Gil, que fez uma belíssima defesa agora no ângulo, no chute do camisa 5, Ari. Olha aí, APCF, Carlão. Ah, Carlão não serviu, mas não tinha ninguém. Aí ficou fácil para o camisa de número 2, o Rui, do Causos e Lendas, que vai vencendo 1-0, Marcílio. Marcílio Braz, vai bater daí? Abelha. Ganha o lateral. Marcílio que voltou ao campo com a saída justamente do Washington Lobo, que foi um guerreiro enquanto esteve em campo. Excepcional jogador, o Lobo. Lá vem a PCF de novo. Capitão eterno, capitão Ari. Ele serviu na ponta direita, vai trabalhando o time da PCF na pancada de longe, nas mãos do goleiro Sidney. Tempo. Parou para aquela parada médica para hidratação. Não, aqueles 25. Vai ter daqui a pouco outros 25 para fechar, né? É. Pois é. Fica faltando só. Dá tempo do DJ faturar também, né, Lima? É verdade. DJ Juninho, né? Vamos com essa imagem aí. Daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, não. É só um tempinho para a gente tomar uma água e voltar para os outros 25 minutos finais. Pois não, Ailton? Conosco aqui também o Adamal, né? Ele que participou do primeiro jogo e ele faz parte do Conselho Fiscal, né, da APCEF. Está aqui conosco. Que bacana, registrando aqui do nosso querido presidente da CEP, Ailton Cavalcante. Daqui a pouquinho a gente volta para o segundo, última parte, né? Os últimos 25 minutos
desse encontro. Por enquanto, de APCF 0, Causos e Lendas, um gol do Regis Guru. Volto já. Tirando onda. Foi a imprensa que tá onda. Tá na praia. Voltamos para a última parte desse jogo, hein? Desse encontro. Mário Dornelas está mandando um abraço aqui para o Ailton Cavalcante. Valeu, Mário. Antônio Carlos, show de bola a cobertura. Quero aqui abraçar a netinha do Porfírio. Joga muita bola, é a Bia Gadelha. Alô, Bia, um cheirão. Craque de bola, Bia. O vovô tá em campo, viu, Bia? O vovô tá em campo. Que é o nosso querido amigo, irmão Porfírio, artilheiro dos gols bonitos. Voltou para empatar o jogo. Mário Dornelas está te mandando um abraço aqui no chat, viu? Valeu, Mário. Muito obrigado aí. Era para estar aqui, né? Curtindo aqui essa maravilha, né? Que é esse grande jogo aqui, de número 5 mil na APCEF. Valeu. Ailton Cavalcante está aqui do meu lado. Vamos pro jogo, tá 1-0. Última parte do jogo. Os últimos 25 minutos. Por enquanto, que bola. Na ponta direita. Olha o cruzamento, não aproveita porque ninguém fecha aí, viu, Wellington? E o Rui na experiência, viu? Foi a linha de fundo, fez o cruzamento, não tinha ninguém para finalizar. Mas valeu a jogada do Rui, que está com 63 anos, parece um menino em campo. E Verão está por aqui. TV Torcedor é com Verão, Lima. Rapaz, Verão não é fraco não, viu? É meu centroavante. Aliás, eu servia muito ao Verão, né? Não. Eu fazia muitos gols. Deixando o Verão na cara do gol também. Tô um pouco aposentado, mas vou voltar, viu, Verão?
Já voltei a malhar. Daqui a pouco o Liminha vai ficar voando aqui no campo da PCF. Lembrando que todas as terças tem uma pelada aqui que chama Amigos da Imprensa, que já está há mais de 15 anos, né, mano? Quantos anos já? Tem mais de 15 anos. É uma pelada que começou, né, muito bem organizada pelo nosso querido Veronilson Freire e também pelo Luciano Cabral, e dura até hoje, né, com craques da imprensa da Paraíba inteira. Mandar um abraço. Professor Mineiro, já em campo, viu, Lima? Jogou muito, viu? Zagueirão de luxo, estilo Baidec. A bola passava, o atacante ficava. Show de bola. Bacana. Por enquanto tá 1-0. Causos e lendas, o gol foi do Regis Guru. Vavá. Esse é mineiro. Olha como ele pega na bola. Aí é mineiro. Tranquilidade. A bola não passa. Olha aí, ó. Na dividida, mineiro. Campeão pelo Alto Esporte Clube. A bola vai girando. Causos e lendas. Já chegou no Garrinchinha. Washington Lobo. Lobão. Vai conduzindo o Lobo. Abertura de bola aqui na ponta. Lateral direito, que é o Rui. Marcílio. Tabelou bem. Marcílio, linha de fundo. Cruzamento nas mãos. Entrou um novo goleiro aí, viu? Na PCF. Acho que é o Peron, né? Peron. Camisa 12, Peron. Valeu, Peron. E aí vem o Causos e Lendas. Gosto Lobo. O Gosto Lobo deu muitas alegrias a Veronius quando jogava no Botafogo. Verão era da torcida organizada. Como era o nome, Verão? Como era o nome? Era Fogo Mania. E tinha outra. A Bota Show, Bota Mais. Esse. É. Olha a cabeçada, linha de fundo. Marcílio Braz errou. E aí vem trabalhando. A PCF querendo empatar esse jogo. Por enquanto tá 1-0. A bola é com o Guilherme. Fez a finta. Foi para dentro. Linha de fundo. Ganhou escanteio. Escanteio para a equipe da PCF. Já cobrado, Guilherme. Voltou pro Guilherme. Tá sozinho, bateu direto, sem direção do gol. A bola vai sair pela linha de lado, arremesso manual. E levou uma bronca do Porfírio. O Porfírio estava esperando justamente ali o cruzamento do Guilherme. Ele tentou o chute direto, era para ter lançado. Bola foi para fora, Lima. Por enquanto está 1-0 e você vai acompanhando essa transmissão ao vivo com imagens da DJC Mídia. Tamo junto. É nesse clima aí, viu? Agradecer aqui a todos os parceiros, patrocinadores desse grande evento. Vem trabalhando na PCF. Abelha, Marconi, Pão Doce, né? Marconi, Pão Doce. Marconi, Pão Doce. Gostava de Pão Doce, esse livro. Comia um caminhão de Pão Doce. Legal. www.tvtorcedor.com é o site do nosso querido Veron. A bola foi tocada mais uma vez para a equipe da APCF, recuperação do Causos e Lendas. E agora, hein? O Austin Lobo tá sozinho. Vai para cima. Falta em cima do Washington Lobo, Wellington. Homem que marcou no Pão Doce, não perdeu a viagem não, viu? Já chegou batendo. Ele deu a tapa, o Austin Lobo caiu do lado, a bola seguiu. É falta perigosa, que pertence a Causos e Lendas, Lima. Falta para o time do Causos e Lendas. Marcílio está tomando posição. Por enquanto, 1-0. E tem a chance de marcar o segundo na bola parada.
O Perón tá ajeitando ali a barreira. Tem três homens. O Guilherme dá aquele auxílio. E agora, Marcílio ou Washington? Washington rolou para Marcílio nas costas do Abelha. Sobrou para Rui. De três dedos para Washington Lobo de cabeça, tá dentro da área. Perón. E aí, Ailton Cavalcante? O jogo, hein, Ailton? Realmente, Causilenda começou melhor nesse, né, último período. E tem que tocar mais a bola, né? A bola está indo lá na direita, estão levantando na área sem muita qualidade. Então tem que botar no chão a bola para tentar ver se mantém esse resultado. Ou, se não tiver cuidado, a equipe da FCF pode empatar o jogo. E é isso que eles querem, né? Joga em casa. Jogo de número 5 mil. Está perdendo. Vai para cima, mas aí a equipe do Causos e Lendas chega. A bola vai chegar de calcanhar. Marcílio, rapaz, com estilo. E o Perón pegou bem, viu, Wellington? Pegou, mas a jogada do Marcílio Braz, estilo Sócrates. E calcanhar, quase a bola caiu lá dentro. Valeu, valeu o momento de Causos e Lendas com o grande ex-árbitro, ex-jogador Marcílio Braz. E o Causos e Lendas que vem de novo. Que bola, hein? Serviu muito bem, fez a finta, vai marcar um golaço, tira de qualquer maneira Biela, tranquilidade do zagueirão. Ó, na perna esquerda, já se viu. Ah, toca errado. Recuperação é do Washington Lobo, do Ademir para o Washington Lobo. E é o Washington Lobo que está com ela. Nas lentes da DJC Mídia, Gilson, aliás, o Rui está pedindo, é para ele. Rui, Gilson, devolveu. Rui, vai pra dentro, bem marcado, fez a finta, vai bater de esquerda, linha de fundo na pancada do Rui, Wellington. É, ganhou espaço, trouxe para dentro, o Rui bateu com o pé esquerda, a bola foi para fora. É tiro de meta, tem pressa, a PCF perde o jogo, 1 a 0, tá dando Causos e Lendas na cabeça. O gol dele, Regis Guru, Lima. Lá vem o APC, Guilherme foi parado com falta do camisa 2 Rui, em cima do craque Guilherme Wellington. Guilherme sabe o que faz quando a bola chega nos seus pés, é um pensador, é um bom jogador, foi cargueado, recebeu a falta, Ari pediu para cobrar. Bola foi tocada, linha de fundo, só tiro de meta. Estamos no último período, nessa festa do esporte, jogo de número 5 mil. Gramado da Arena PCF. E aí vem trabalhando o goleirão do Causos e Lendas, o Sidney. Fez a abertura de bola lá na ponta. Vai chegando com o Ademir. Lobo tá pedindo. Ele prefere tocar aqui ao professor Mineiro. É, de estilo, hein, Mineiro? Que estilo, pai. Sabe muito. Bola tocada. Olha que bola do Lobo. Chega de cabeça. Linha de fundo. Escanteio, Wellington. Escanteio, sim. Houve o último toque da defensiva da PCF. Aqui do lado direito. O Rui vai para a cobrança. Escanteio para o time do Causos e Lendas. Tira, Biela. Cai nos pés do Guilherme. Já vê que já, o campo já fica com muitos espaços, né? A galera não aguenta, não, uma lua dessa, hein? É um cansaço, né? Então aí a galera tá tão acomedida porque não pode também correr num horário desse, né? E aí realmente sobra muito espaço no campo. E aí vem trocando figurinhas. Bola boa. Recuperação de bola agora, o Washington Lobo, hein? E agora o Marcílio tá pedindo. Ele foi tocar lá na ponta, forte demais. Aí é fácil demais pro Biela. Agora, Lima, que performance do Ari, viu? Joga os quatro tempos e não se cansa. Que zagueirão de luxo, o eterno capitão da APCF, Ari, viu? Prepara o físico, cinco estrelas. Olha a pancada do Abelha, linha de fundo. Só tiro de meta. A bola é bela, bola boa. Recuperou de novo a PCF. Washington Lobo. Com falta, parou. Falta do Lobo, Wellington. Washington Lobo chegou cargueando em cima do boa camisa 10 da PCF. Guilherme, o Super Ari cobrou. Ari. Esse é o Matias.
Vai bater daí, Matias? Ele preferiu servir ali o Ari. Tocou errado. Gosto Lobo. Que bola! Mas o Biela. Bem posicionado em zagueiro Biela, viu? É brincadeira, ele já pediu, ó. Aí não devolveu. É. Abelha. Bora, Abelha. Bora, Abelha. Toca para o camisa 5, Ari. Nas mãos. Que bola, hein? Bateu com estilo, Wellington. Dominou e aí, logo em seguida, bateu o Ari. A bola veio por cima. Fez a defesa o Sidney. Mais uma vez, agradecer aqui a turma do chat. Todo mundo participando aqui na nossa transmissão ao vivo da DJC Mídia. Aí é o professor Mineiro. Professor Mineiro. Olha que bola. Nas mãos do Peron. Que bola do Peron, hein? Caiu nos pés do jogador lá, o Matias. Na camisa 20. É Manso. Manso Wagner. Manso, lateral já cobrado. Ari. Manso, chega primeiro, camisa 4, não quer conversa não, Ivo, viu, Wellington? Não, de jeito nenhum, proteção, bola foi para fora, tem pressa, a PCF perde o jogo, é finalzinho, tá dando causos e lendas, 1-0 na cabeça. 1-0. 10:30 da manhã, céu azul e o sol muito forte. Ó, mais uma lenda chegando aí, Tavinho Santos. Bota aí. Olha a bola de longe, linha de fundo. Tavinho Santos. Ou o Elton Alves. Me diga se Tavinho jogou bola. Tavinho. Diga. Jogador de luxo. É. 5 estrelas. Chega ali com o Lima. Como ninguém. Aqui era a categoria. Ele vai chegar aí daqui a pouco, Lima. Sabe tudo. É a figura. Vai, no peito. Gosto Lobo. Olha a bola, tá pedindo. Que bola do Washington Lobo. Pra Rui. Defesaça do goleiro Peron. Que pancada do Rui, Wellington. Chegou batendo o Rui. O Peron fez a defesa. A bola ia cair lá dentro. Escanteio, causos e lendas. Apertando, buscando o segundo gol, Lima. Demorou ali o Washington, mas a bola foi bem chutada, né, pelo Rui. E a defesa do Peron. Escanteio pro causos e lendas. Marcílio Braz na cobrança. 1-0, querendo o segundo gol. Estamos no último período. Cruzamento, tira de qualquer maneira a zaga do time do APCF. A bola cai nos pés do Gilson. Gilson já serviu aqui o Rui. Causos e lenda querendo o segundo gol para matar o jogo. Lançamento, Biela. Tranquilidade do Biela. E que zagueiro, Elvio. Muito bom, por cima e por baixo. Sabe sair jogando como ninguém. Valeu, valeu, Biela. Aí é o Lobo. Gosta o Lobo. O Lobo para Rui. Olha o domínio. Rui. E três dedos. Procurava o Garrinchinha, estava escondido demais. Mas mesmo assim ganhou o lateral. Lateral para o time do Causos e Lendas. Lá vem o Causos. Rui. Que bola. Na coxa, na grama. Gosto Lobo, defende o goleiro Peron. Que endereço, viu, Wellington? Belinha, inverteu o jogo. Rui aqui do lado direito para o setor esquerdo com o Washington Lobo, que recebeu a bola, percebeu o Peron. Atrasado, meteu por cima, o goleirão botou para fora. É escanteio, Rui na bola. Rui na cobrança. Cruzamento, tira de cabeça o Matias. Cai nos pés do capitão Ari, armando o time para Guilherme. Muito bem marcado pelo zagueirão do Causos e Lendas, que fez a falta. Falta para o Causos e Lendas. O jogo é bom, o jogo é jogado. Bom demais, Wellington. Bom, bom mesmo. A bola Causos e Lendas já cobrou, Lima. O Mário Dornelli está dizendo, termina, Toninho. O tempo passou. Aqui no chat. Ainda não, né, Toninho? Tem jogo, Toninho. Tem jogo. Olha que bola, hein?
Washington Lobo. A bola. Bola tocada no meio. Toninho. Quanto tempo, hein, Toninho? 20? É. Bola foi forte demais. Termina o jogo. Vitória do Causos e Lendas. Um gol do Regis Guru. 0 para PCF. Wellington Alves, vamos bater papo com a galera aí nessa festa linda do esporte, Wellington. Pois é, Lima. Que festa maravilhosa. Confraternização entre o pessoal da PCF, time de marcha, também Causos e Lendas. Os jogadores estão aqui deixando o campo de jogo. Gils, vem aqui, Gils. Deu conta do recado. E esse resultado? Grande festa. Parabenizar o pessoal da PCF. Sempre estamos aqui com eles. E foi um grande jogo. Merecemos ganhar. Até mais, mas não desmerecendo eles, que eles jogam muito. Principalmente conhecendo o campo. Mas foi bom demais. Grande jogo. Sérgio Beira, o que dizer? Agradecer a vocês. Você, o Wellington, a Lima Souto, toda a equipe que está aqui nos apoiando. E agradecer e dizer que exatamente isso que nós queríamos, nós alcançamos. Foi fazer uma boa brincadeira, um bom jogo com amigos. E a gente está aqui agora comemorando, vamos nos confraternizar agora. E agradecer a Deus por tudo isso. Aí, Gilson já falou com a gente, Lima. Valeu. Vai passeando aí. Ó, Bado aí, vem aqui, Bado. Bado aqui. Falei com o Bado. Tudo bem, amigo, amigo particular do Pessoa Júlio. Deu conta do recado, viu, Bado? Na lateral direita eu vi, viu? Quem foi aluno nunca deixa de ser professor, né? Muito bom, muito bacana, muito bem organizado. Tá de parabéns à PCF. Aí o Bado, Causos e Lendas, Washington Lobo. Dando mais um pouquinho de aula, né, professor? Final do jogo, é. É importante, né? A gente tá se movimentando. Uma festa muito bonita. Agradecer ao pessoal da PCF, né, pelo convite. O jogo de 5 mil deles. E bem movimentado, apesar do sol estar muito escaldante, né? Mas deu para a gente terminar e ganhar e fazer o placar de 1-0, que foi muito bom. Todo mundo participou, isso é que é importante, essa festa na nossa cidade, estar participando de um jogo desse festivo e numa lua dessa. Está de parabéns todo mundo. E vocês pela transmissão, por todo o trabalho que vocês fizeram hoje, parabéns para vocês. Como é bom rever os amigos com saúde, viu, Oxalô? É, graças a Deus a gente está com saúde. Vocês que participaram muitas vezes na época que eu estava tanto como jogador como treinador e abrilhantando, né, o nosso futebol. E parabéns para todos aí da transmissão. Washington Lobo aqui. Ah, tem história aí, Lima. Adamar ao seu lado, 5 mil jogos aqui na PCF. Vamos conversar com ele, Adamar. Um abraço, que prazer hoje, essa linda festa aqui do Causos e Lendas, junto com o pessoal da PCF, parabéns. Muito obrigado, bom dia. Rapaz, eu estou muito emocionado de ter participado aqui, principalmente do primeiro jogo, né? O segundo não pude participar, infelizmente, por outra causa, né? Me pareceu uma parede bem, eu não pude comparecer. Mas estou bem agradecido por tudo. Os colegas, desde 70 e pouco, a gente participa aqui dos jogos aqui da PCF. Mas tá tudo bem, graças a Deus. Tá certo, Ademar. Que Deus abençoe e sucesso. Amém, amém. Valeu. Sérgio Meira, receba aqui um boné da TV Bet. Sérgio Meira, que é o vice-presidente aqui da PCF e faz um trabalho espetacular junto com o nosso querido Roncalho, que é o presidente. Parabéns à PCF agora com esse gramado. Vai durar e durar por muitos anos, viu, Sérgio? Parabéns. Que estrutura que vocês têm aqui. Parabéns. É, agradecer a você, Lima, a Wellington, toda a equipe que está aqui nos prestigiando. Dizer da nossa alegria de estar aqui recebendo essa turma boa. Eu estava comentando ali com o Ailton, o presidente da ACEP, que dificilmente nós vamos encontrar um ex-atleta profissional ou um atleta amador que não tenha jogado aqui nesse campo durante esses 46 anos. Até você, Lima, já fez gol aqui também, que a gente sabe. Então a gente fica feliz. A PCF não é só dos associados, que está sempre aqui com o nosso diretor de esportes, Arlindo Júnior, Roncalho, Carlos Espino, Ari, essa turma que gosta realmente do esporte, está aqui prestigiando sempre o futebol, que é isso que a gente gosta, que todo mundo gosta de futebol, e nós temos o privilégio de 60 anos estar aqui jogando, 75 anos, Porfírio já tem 73 anos, Porfírio, outros que estão aqui
que já tem uma idade mais avançada, mas mostrou que tem garra, que tem garra e tem vontade, e tem, acima de tudo, saúde e as bênçãos de Deus para estar aqui presente. Valeu, grande Sérgio. Tô procurando o Guru, rapaz. Cadê o Regis Guru? Cadê o Guru? Tá por aí? Cadê o Regis Guru? O homem do gol, pra gente dar um gol. Regis, cadê Regis Guru? Vem aqui, Regis. Tô chamando o Regis Guru. Vai ali, no centro ali, Regis. Conversar com o Lima Soto. Olha, vai receber o boné, o melhor jogador em campo, Regis Guru. Regis Guru, o homem do gol. Conversar com ele, rapaz. Receba aqui o bonézinho da TV Beto, bota esse boné aí. Cracaço. Parabéns, hein, Regis. A bola sobrou ali e o Regis Guru guardou. É só empurrar. Parabéns, que festa linda. É, foi bom demais, já, uma boa. Foi um jogão mesmo. Mas eu tive a infelicidade de sair, porque a cotovelada pegou a cotovelada na minha testa, mas eu tive que sair, mas foi bom o jogo, foi bom, foi legal mesmo. Parabéns e até o próximo. Até o próximo. Lima. Obrigado pra vocês aí. Valeu, aqui, ó, Marcílio de Lima Braz. Marcílio Braz, eu disse na transmissão, craque no apito e craque dentro de campo. Parabéns pela atuação, Marcílio. Muito obrigado, Elton. Obrigado também pela oportunidade de estar nesse domingo aqui com todos os familiares, os amigos. E parabéns a vocês pela excelente transmissão que fizeram, certo? A gente tem certeza que não poderia ser diferente. O trabalho de vocês é um trabalho muito profissional, muito sério. E, acima de tudo, com muito amor e carinho que faz pelo futebol paraibano. Valeu, valeu, Marcílio Braz. Ô, Lima, ó, o professor Tavinho Santos aí. Escuta, até eu disse, Guedes Santos. Né? Vem pra sombra aqui, Tavinho. Tavinho, fica aqui comigo na sombra, enquanto o Lima escuta ali o Eudes Guedes. Valeu, Eudes Guedes, que prazer, parabéns pela vitória, técnico campeão, nosso querido Eudes Guedes, Causos e Lendas 1-0, que jogo, parabéns, boa tarde, bom dia. É, bom dia a todos, principalmente vocês que vieram fazer essa cobertura desse jogo amistoso contra a PSF, né? Tivemos a felicidade de sair vitorioso, né? E graças a Deus a gente só tem que agradecer a diretoria da PSF, né? E vocês também dessa rádio... DJC Mídia, TV Arretada. DJC Mídia, TV Arretada, como diz você. Então só tenho que parabenizar a todos que compareceram aqui nesse evento. Obrigado. Valeu, professor. Aí, Eudes Guedes. Tavinho, vai pra aí. Tavinho, vai pra cá, aí. Tavinho. É melhor. Encerrar no centro com o Tavinho Santos. Tavinho Santos. Que craque, que legal, né, Tavinho? Festa bonita, APCF, jogo de número 5 mil. Grande abraço, Tavinho, bom dia. Um abraço pra você, Lima. Né? Abraço a todos. É, realmente é um momento muito ímpar, né? Porque nós estamos aqui vendo os jogadores do passado que brilharam nas principais equipes da Paraíba, do Nordeste. E vocês aqui vieram dar o que faltava no bolo, né? A cereja do bolo, né? Então, parabéns a vocês pela transmissão. Eu vim mais cedo, mas fui para a missa de domingo de Ramos, né? Mas na próxima nós estamos aqui. Já viremos uma peladinha. Então, parabéns a você, ao nosso Wellington. É a Pérola Negra. Já deve estar uns 30 anos já. Rodado que é carro de Fórmula 1. Valeu. Gente, eu vou terminando aqui. Com o Serpa lá, Lima. Finalizar com o Serpa, né? Vamos fechar tudo, né? Com o nosso Serpa. Vamos chamar logo. Né? Chamar a Serpa pra cá. Vem cá, Valdeci, então. Falar com o Valdeci. Goleirão, viu, Lima? É, Valdeci. Goleiro de luxo. Valdeci Santana. Um abraço, Valdeci. Vitória do Caos e Lendas. Bom dia. Graças a Deus, né? Isso é uma constante, o Caos e Lendas sempre vencer. Às vezes tem uma derrotazinha e tal. Aí eu quero dizer o seguinte, para mim é uma satisfação imensa fazer parte do grupo Caos e Lendas após sair do Botafogo, que foi em 1977. Hoje eu sou professor de Educação Física da Escola Integral Raul Córdoba, que fica na Torre, e eu estou muito feliz com o resultado, se bem que para nós tanto faz a vitória ou a derrota, o que vale é a participação e a integração de todos nós. E você, Lima Soto, eu sou seu fã e eu quero apenas parabenizar o sucesso da cobertura, que eu tenho certeza que realmente muitas pessoas assistiram esse evento. E graças a Deus a nossa equipe saiu vencedora e vamos comemorar. Muito obrigado pela consideração, meu amigo Lima Soto, o melhor narrador do Brasil, do mundo e do universo. É, rapaz, que coisa boa, essa figura, rapaz. E para terminar, o presidente Serpa, para conversar com a gente, já conversamos com o presidente da APCEF, né, o vice-presidente Sérgio Meira, coordenador de tudo. É. Né? E agora, Lima, vamos conversar com o Serpa. Fechar com o Serpa, fica à vontade aí com o Serpa, Lima. Pronto, para a gente finalizar com chave de ouro. Presidente Serpa, que prazer, né? Parabéns pela vitória.
E agora comemorar e esperar o próximo compromisso, graças a Deus, como deu o professor. Lima, foi um dia maravilhoso, foi um dia de festa, um dia festivo que a PCF nos proporcionou ao esporte amador, ao esporte do nosso estado, tá certo? De parabéns à PCF, sempre de parabéns a essa diretoria, entendeu? A gente agradece em particular o Sérgio Meira, que é membro do Caos de Lendas. Agradeço a presença de vocês aqui. Entendeu? Com esse show, eu acabei de receber um telefonema de Gera, foi goleiro do Santa Cruz, Santa Rita e do Alto Esporte. Ele está assistindo em Orlando. Ele está nos Estados Unidos, entendeu? Eu aproveito para mandar um abraço para ele, entendeu? E assistindo, disse que é uma perfeição a transmissão de vocês. Ele disse que é uma perfeição. Então o Caos de Lendas está aqui. Eu queria aproveitar esse momento também para dizer que dentro dos nossos projetos, a gente já inicia a semana planejando a logística do quarto encontro estadual do Desportista Paraibano. Então, essa semana a gente já vai ter notícia. Lima, muito obrigado. Sérgio Meira, muito obrigado. Causos e lendas, sempre. Valeu. Gente, eu vou encerrando. Com essa palavra eu encerro. Elton, um abraço. Antes aqui, uma boa tarde a todos. Tem transmissão hoje, Botafogo e Itabaiana. Itabaiana e Botafogo pela Copa do Nordeste. Um abraço a todos. Valeu, um abraço. Vou terminando por aqui. Em nome da DJC Media, obrigado aos meninos, todos os cinegrafistas, né, que participaram desse grande evento. Fica registrado para sempre. Um beijo no coração de todos. Até o nosso próximo encontro, se Deus quiser. Parabéns à PCF, parabéns Causos e Lendas. E esse campo, com essa imagem, eu termino com essa nova estrutura, com esse gramado espetacular do campo Arena PCF. Tchau, pessoal. Bom dia.